Então, eu tento dar alguns poucos cursos, gravar, publicar isso no YouTube, que facilita que todo mundo tenha um acesso fácil a pelo menos a gravação. E aí, em função de demanda e interesse, a gente tenta criar novas turmas com a interatividade. O ideal é essa interatividade que nós temos, mas nem sempre está disponível. A, a, a nossa agenda, né, Fernando, tende a ser bastante solicitada e limita a nossa disponibilidade então já estamos gravando, vou dar um tempinho para o Fernando, quer se apresentar para a própria turma? Ah, sim apenas dizer que eu e o Eric já trabalhamos aí, estamos somos aí parceiros aí em vários eventos, cursos e, e esse aqui é mais um, mais um que a gente está fazendo, já fizemos apresentações em outras universidades e empresas públicas, privadas e então, é um prazer estar aqui com vocês. Esse material é, da NVIDIA é bem interessante e eu acho que vocês vão gostar bastante. Eu só queria depois é, perguntar para a turma, Eric, é, seria legal a gente ter uma noção de se tem alguém aqui que ainda não treinou pelo menos um algoritmo de machine learning. Só para a gente ter uma noção do. do do, do perfil da uhum. turma. Mas eu deixo para você, Eric, talvez você já estivesse pensando em fazer isso em outro momento, mas só lembrando que isso ia ser interessante. Tranquilo. Em termos de requisitos, pode ficar tranquilo: o material da NVIDIA é basicamente autocontido. Então, ainda que vocês não tenham nenhuma experiência anterior, vocês vão apenas apanhar mais com a parte de programação. Mas, em tese, tá quase tudo mais ou menos escrito: tem trilhos, é basicamente seguir os trilhos e chega-se do outro lado. Obviamente. Quanto mais dúvidas vocês tiverem, mais vocês se envolverem, vocês acabam tendo um, um conhecimento mais aprofundado e mais seguro. Mas acreditem na experiência e vamos vamos acompanhar, fazer os laboratórios, os exercícios, vocês vão ver que ainda sendo muito pouco tempo, dá para entender razoavelmente a lógica do que está sendo feito, como o machine learning, o deep learning funcionam e vocês começarem a ter um pouquinho de autonomia para tocar seus próprios projetos. Vocês vão ver que o nosso foco principal vai ser visão computacional, mas vamos fazer abordar também rapidamente uma parte de NLP, né, processamento de linguagem natural. Bom, é... ah, falando um pouco de mim, eu sou auditor no TCU. Com o Fernando, criamos uma comunidade de é, cientistas de dados, Machine Learning, Deep Learning, inicialmente no âmbito da, da esfera pública federal em Brasília, mas acabou crescendo. Temos uns 2 mil participantes em diversos agregadores de comunidade, no Meetup, no Telegram. A gente acredita muito no compartilhamento de experiência, de conhecimento. A gente acha que é uma oportunidade única para o Brasil ter um diferencial competitivo, adquirindo essa, essa tecnologia e se tornando extremamente capaz de produzir resultados. E aí, obviamente, a universidade é um, é um, é um foco disso, né, de qualificação, digamos, geral, abstrata, mas eu acho que a gente tem que ter o domínio de tornar essa tecnologia aplicada. E isso tem uma demanda infinita. Se vocês estão aqui, vocês sabem que o tema é relevante. A gente quer ajudar vocês a dar uma acelerada para poder já entregar resultados mais rapidamente. Então, vamos focar aqui nesse material da NVIDIA, que é de alta qualidade. E aí, então, voltando para quem chegou agora. assim Minha última explicação genérica para todos. Depois, as dúvidas a gente vai tirar no, no chat com o Fernando, com a Daniela, em relação a quem chegar atrasado. É, acessem o link que está no chat, nvidia.com Lá dentro, criem o. Uma conta na NVIDIA, depois que tiver criada a conta, nesse mesmo URL, cliquem no Enroll, é, usem o código do evento, que copiamos lá embaixo, o brasil FDL, etc. Enroll, quando você tiver feito o Enroll, vai aparecer essa janela daqui, nessas. não, vai aparecer uma janela anterior, que seria essa daqui. Nessa janela daqui, vocês clicam em Start Course, vai dar essa daqui, vai ter o Launch Course, vai ter um, um botão aqui de Play. Que é Launch Course. Então, você clica nesse Launch e ele vai te dar acesso às transparências e o, o botão para poder ter acesso ao, ao ambiente de, do laboratório. Isso aqui demora um pouco e você vê que você tem um crédito limitado de horas são nove horas para todo mundo o que é amplamente suficiente para os nossos oito horas de encontro. E eu acho que a cada dia isso aqui se renova. Então, não se preocupem em acabar os seus créditos. Uma vez que a gente começar o laboratório, vocês vão criar, clicar nesse Launch. E aí vocês vão ter acesso a uma instância de um caderno Júpiter na nuvem da NVIDIA para rodar os seus experimentos. Se quiserem fazer isso aqui agora, podem, não vai atrapalhar, mas não foquem nisso. O foco agora é na parte expositiva que eu vou estar usando as transparências da NVIDIA. E a qualquer momento podem levantar a mão, vou tentar prestar atenção nisso, e também botar as suas dúvidas no chat, e vamos tentar... E tocando o curso. Ok, então já vou acessar o conteúdo aqui do primeiro, das primeiros transparências. Vocês podem acompanhar em paralelo ou focar em mim. Eu tendo a achar que é melhor focar no que eu estou apresentando do que olhar sua própria transparência, mas olhando sua própria transparência, você tem mais autonomia né, para avançar, recuar, olhar com mais detalhes algo que não tenha ficado totalmente claro. Ok. Beleza, então por que estamos usando esse material da NVIDIA? Quem não conhece a NVIDIA, a NVIDIA é a grande fabricante de GPUs. O que, é que são? GPUs são circuitos dedicados é, de alto nível de paralelismo, que foram otimizados para fazer cálculo, processamento computacional para é, gráficos. E esse tipo de cálculo, basicamente multiplicações de matrizes, ele também é extremamente útil para treinamento e inferência de redes neurais. Então a NVIDIA que começou produzindo placas de vídeo, sobretudo para o público de jogadores de jogos 3D, acabou ganhando um novo mercado de treinamento de redes neurais. Isso ficou tão grande que eu acho que acabou se tornando a parte principal de da empresa. Eu não trabalho para a NVIDIA, eu trabalho para o TCU. Eu fiz esse curso da NVIDIA de formação de instrutores porque eu achei que o material deles era bom e agora que eu sou certificado pela Nvidia para ser instrutor eu estou testando esse curso e vendo a reação de vocês se vocês gostarem muito há boas chances que eu ofereça novas turmas se vocês acharem que isso aqui sei lá, não é tão maravilhoso assim eu provavelmente vou voltar a utilizar mais é, material próprio meu a grande vantagem da Nvidia é que bom é um material de alta qualidade né já validado por inúmeras outras turmas é, feita por pessoas que entendem profundamente do assunto muito mais do que eu. Eu ainda me considero um, um curioso que está adquirindo ainda experiência nesse assunto. Eu adoro o assunto, vocês vão ver que eu sou apaixonado pelo tema. Eu acho que inteligência artificial é a coisa mais importante da história, mas ainda não tenho um pleno domínio do assunto. E como o assunto é extremamente rápido e evolui uma velocidade assim assustadora, é difícil você ter hoje alguém que diga, olha, eu domino esse assunto. Em geral, o assunto é relativamente amplo. As pessoas tendem a se especializar em subáreas áreas de Deep Learning, mais para visão, mais para NLP, mais para sistemas de recomendação. É difícil alguém que tenha realmente uma visão completa e mesmo para o cara que é especializado é difícil acompanhar o ritmo de publicações. Você tem praticamente toda semana publicações relevantes, todo mês publicações com potencial transformador. Ou seja, é muito difícil se manter atualizado nessa área. Então, esse curso... Ele deve ter mais ou menos uns dois anos de, de que a Nvidia criou esse curso, mas eles fizeram algumas atualizações. Então é um curso, acho que bastante atual, bastante relevante e muito prático. E eu hipervalorizo cursos práticos. Então, vamos ter agora uma parte de exposição teórica, vou tentar fazer o mais rápido possível, para poder focar nos laboratórios, escrever um pouco de código. Vocês se darem conta que vocês não estão entendendo tão bem quanto vocês podem ter a ilusão só vendo a minha apresentação, e aí sim tirar suas dúvidas e aumentar o domínio que vocês têm do assunto. Beleza. Então, aqui, olhando rapidamente o que é que tem, os objetivos desse curso, né? Tornar vocês capazes de entender os conceitos principais e aplicá los Obviamente, é difícil fazer isso de uma forma mais aprofundada e sistemática em apenas oito horas. Ou seja. Esse curso ele vem de muita expectativa, mas com apenas oito horas não tem como entregar tudo. Ou seja, tentem é, extrair o máximo possível de valor desse curso, mas sabendo que isso aqui é apenas, um, a meu ver, uma iniciação. Vocês vão ter acesso a uma boa introdução ao tema, mas vocês só realmente vão conseguir dominar isso daqui com muito mais experiência, com vários outro, outros cursos e vários outros projetos. Acho que você aprende muito em projetos. Mais do que apenas em curso. Okay. Ah, o material todo é em inglês, ou seja, a gente espera que vocês tenham um, um razoável compreensão para poder ler isso aqui por conta própria. Eu não vou ler de forma sistemática e traduzir, mas toda a interação entre nós vai ser toda em português. Então o nosso curso tem basicamente seis partes, né? aqueles seis conjuntos de slides que estão naquela parte, na página inicial do curso. Tem essa de introdução mais conceitual de Deep Learning. Depois vamos mostrar como treinar uma rede neural. Finalmente, é, redes neurais convolucionais, que são é o tipo de arquitetura que é mais sistematicamente usada para visão computacional. Vocês vão ver que tem diversos tipos de arquiteturas diferentes de redes neurais com propósitos diferentes. Finalmente, no âmbito de visão computacional, vamos mostrar como fazer aumento, como fazer data augmentation ou aumento dos seus dados. Você ver que o desempenho de um, um modelo de Machine Learning ou Deep Learning sempre depende muito da quantidade de dados que você tem. Então, se você tem dados limitados, uma das formas de você é, superar essa limitação é você aumentar artificialmente seus dados. E aí, esse capítulo daqui trata só disso. E é muito importante para visão computacional e bastante importante para NLP também. Finalmente, vamos mostrar como usar modelos pré-treinados. Isso aqui é a principal estratégia para fugir da necessidade de ter muitos dados de treino. Então, em vez de você ter uma quantidade gigantesca de dados para treinar a sua tarefa, você vai procurar, uma, vai procurar que modelos já existem que foram treinados para tarefas parecidas com a sua. Então, você vai pegar uma carona num modelo que já foi desenvolvido para fazer algo parecido com o que você quer que ele faça. E depois usando técnicas chamadas de transfer learning, você vai adaptar esses modelos pré-existentes para eles terem um bom desempenho para a sua tarefa. E aí dessa forma você consegue evitar a necessidade de grande quantidade de dados. Se for treinar um modelo do zero, às vezes você pode precisar de centenas de milhões de exemplos. Já se você for usar um modelo já treinado com essas centenas de milhões para algo que for bem parecido com o que você quer que ele faça depois você pode apenas fazer um ajuste fino desse modelo para a sua tarefa. E aí você pode se virar, às vezes, com centenas de exemplos. Não mais precisando tanto aquelas centenas de milhões. Então é uma, é uma estratégia quase que sistematicamente usada hoje. Raramente você treina um modelo do zero. Você quase sempre pega carona em um modelo pré-treinado, ajustando o modelo para a sua finalidade própria. E, finalmente, vamos falar de algumas arquiteturas mais complexas ainda do que essa de convolução, que permite obter resultados melhores em algumas aplicações ou, mais específica, em algum domínio próprio de, de aplicação, de machine learning, que não seja de visão. Deixa eu ver que é muito conteúdo. Ou seja, a nossa abordagem vai ser relativamente rasa, vai ser um sobrevoo rápido. E eu vou tentar focar naquilo que vocês mostrarem mais interesse. Ok. Por causa disso, por favor, engajem-se, façam perguntas. Pode ser que, sei lá, culturalmente a tendência nossa é ficar calado e ficar só olhando o que está sendo apresentado. Mas eu acho muito mais chato apenas apresentar conteúdo já existente. Eu acho muito mais interessante a gente discutir e a gente começar aos poucos e ver que. Uma resposta ela é válida para uma dúvida que você teve. Se você sequer teve a dúvida e eu já apresento a resposta, provavelmente vocês não vão conseguir entender o porquê que aquela resposta é relevante, não vão conseguir memorizá-lo. Enfim, por causa disso, sejam mais ativos, vocês vão ver que é, é melhor para todo mundo envolvido. Se vocês forem excessivamente ativos, não se preocupe, eu consigo podar isso aqui também. Então, agora focando na parte 1 um, né, de conceitos de... de Deep Learning, introdução ao Deep Learning. Vamos falar um pouco da história da IA, falar um pouco, pouco disso, porque isso aqui eu acho que é o foco de boa parte dos cursos que estão disponíveis na internet. Por que, que é relevante essa revolução do Deep Learning? Vocês não vão estar aprendendo isso como sendo mais uma das diversas técnicas existentes em computação. Eu acho que vocês estão aqui hoje porque vocês sabem que isso daqui é relevante e está gerando resultados incríveis. Então, vou mostrar alguns desses resultados e assim. Quanto mais você estuda o assunto, mais a tendência é ficar assombrado com a diversidade de aplicações e assim o, o quanto essas aplicações são surpreendentes. Você tem pesquisadores que trabalham nesse assunto desde, sei lá, os 30 anos atrás, que são bans da área e que assim, assim ficam assombrados, é, surpreendidos com novas aplicações que estão sendo feitas. E toda vez que você pensa que a, a fronteira está ali a três, quatro passos, semana sim, semana não, tem alguém já ultrapassando essa fronteira. Ou seja, os resultados estão sendo realmente incríveis. Então, o resultado, na estado da arte, realmente requer um perfil de pesquisador para você conseguir gerar coisas novas. Mas já está tendo uma comoditização da pesquisa com aplicações sendo é, tornadas cada vez mais facilmente acessíveis para pessoas leigas usando plataformas que encapsulam essa complexidade. Então, hoje, se alguém publica um, um modelo, hoje mesmo, provavelmente na próxima semana, o código já vai estar encapsulado em uma grande biblioteca, é, vai ter um tutorial mostrando como um, um cara de nível médio de machine learning já é capaz de usar isso, e provavelmente em um mês já vai ter pessoas que não entendem profundamente de machine learning, usando um algoritmo que foi aperfeiçoado no mês anterior. Esse é o, é o nível de velocidade que está tendo nessa área. Bom, vai ter essas diversas aplicações e uma visão geral do curso e os primeiros exercícios de, em laboratório. É... Grande diferencial desse curso, que todos os cursos eu gosto de fazer, foquem em se divertir. Isso aqui não é um curso acadêmico, não vai ter teste, não vai ter prova. No finalzinho, vocês vão ter um laboratório para obter a certificação. Mas eu considero que o mais importante desse curso é vocês aprenderem o um assunto e se divertirem. A certificação fica legal no currículo de vocês, mas é algo opcional. Façam. E acho que se vocês entenderem bem a lógica do que a gente apresentou e o funcionamento do código. Para conseguir depois fazer o laboratório final e obter a certificação, basta basicamente fazer um copy and paste das partes relevantes do código já apresentado, fazer um pouquinho da integração desses código e fazer alguns testes, alguns experimentos, e já consegue a certificação. Já não é muito difícil obtê-lo. Vocês vão ter um tempo para fazer esse projeto final. Então não se preocupem tanto com isso. Ainda que você esteja aqui só para obter o certificado, que eu espero que não seja o caso, não é difícil obter o certificado foquem realmente em entender os conceitos e assimilar e dominar esse assunto beleza então diferenças entre homens e máquinas e a, a possível complementaridade inicial que você pode obter usando machine learning então as máquinas elas entram numa fase de treinamento que corresponderiam ao nosso experimentação e digestão do, dos dados e das experiências que nós temos. E, finalmente, na parte de previsão que a máquina faz, eles fazem um comparativo com a parte de ação humana. Eu acho isso aqui não tão fundamental, vamos para lá. História da inteligência artificial. Então, se você olhar. Inicialmente, a gente. Imagino que boa parte de você já deve ter alguma experiência em programação. Então, como é que é a nossa programação em geral de, de computadores? A gente tem o nosso objetivo de funcionalidade de alto nível e a gente decompõe ele mentalmente numa série de passos. Esse espaço, então, a gente transforma isso em código que guia a máquina a realizar as operações básicas que, quando sequencializadas, vai atingir o objetivo da funcionalidade que nós desejamos. Então, inicialmente. Havia um grande requisito de compreensão do problema por, por, pelo especialista humano em programação, decompor esse problema em uma sequência de passos, escrever o código relacionado e testar que o código realmente produza o resultado esperado. Isso aqui seria o universo da, trad da programação tradicional, que boa parte de vocês já tem alguma experiência. No começo da inteligência artificial, era tentar reduzir esse gargalo. Do humano decompondo a tarefa para que a máquina seguisse os passos. De tal forma que cada vez mais a máquina fosse capaz de inferir por conta própria quais seriam os passos adequados para gerar a tarefa. E aí tem diversas estratégias de fazer isso. Tem uma estratégia baseada em lógica, tem uma estratégia baseada em conhecimento especializado, tem uma estratégia baseada, sei lá quais são os outros grandes ramos, o ramo que a gente se foca aqui é o ramo de redes neurais. É aquele, na verdade, tem um ramo ainda mais, mais básico, que é o ramo de machine learning, a, aprendizado automático. Que é o que a gente quer que, em vez de o humano decompor a tarefa para a máquina fazer uma sequência de passos em, como chama, informado pelo humano, a gente passa a a, a gente entrega para a máquina exemplos do tipo de, de comportamento que a gente quer que a máquina tenha. E a máquina vai extrair dos exemplos que nós já apresentamos padrões estatísticos que ela vai utilizar para conseguir fazer uma previsão com base nesse padrão estatístico. Então, em vez de eu dizer para ela, sei lá, se eu quero, por exemplo, que ela classifique e-mails entre spam e não spam, se eu for fazer da forma tradicional de programação, eu criaria uma série de regras que permitem identificar o que é, que é spam. Então, eu usaria meu conhecimento do negócio do que é spam, padrões que eu identifiquei no spam, e eu transformaria isso em regras. E aí a máquina usaria essas regras para dizer se um determinado novo e-mail é ou não é spam. A abordagem de inteligência artificial por meio de machine learning, eu traria para a máquina um monte de e-mails que são spam e um monte de e-mails que não são spam. E a própria máquina iria construir essas regras por meio do padrão estatístico dos dados usados para o seu treinamento. Então você vê que é uma abordagem totalmente diferente da programação clássica, com vantagens e com inconvenientes. E aí vamos entrar mais em detalhes. Então, as primeiras redes neurais, elas foram inspiradas pela biologia, teve uma série de experimentos bem interessantes feitos sobre o córtex visual de um gato Basicamente, conectaram eletrodos no cérebro de um gato, de vários gatos, apresentaram um monte de imagens e padrões de imagens, e interpretaram o padrão de ativação neural de diversas partes do córtex e construíram uma, um modelo de como o córtex visual do gato funciona. E aí, viu-se que havia uma série de heurísticas que tornavam o, cór o córtex visual do gato extremamente eficaz. E aí, a partir dessa, dessa teorização do funcionamento do córtex do gato, obtida por meio de experimentos, começou-se a construir redes neurais que tentassem refletir características do processamento que está presente no córtex do gato. E isso, aos poucos, descobriu-se que permitia. É, funcionalidades que são difíceis de obter por meio de, de é, programação explícita. Então, a, o início dessa área da de, de inteligência artificial é já dos anos 50, seja, não é algo novo. Já tivemos redes neurais já baseadas há um, bastante tempo, mas que eram limitadas em função de é, capacidade de processamento, os computadores antigamente são muito menos poderosos que os computadores de hoje, especialmente agora que a gente usa GPUs, né, que permite fazer esses cálculos de uma forma paralelizada. É, depois houve uma outra grande modificação na quantidade de dados disponíveis, que permitiu treinar redes neurais cada vez mais complexas. Redes neurais muito simples tendem a não ter um desempenho tão melhor do que outras técnicas. À medida que você tem redes neurais mais complexas, elas podem ter um desempenho melhor do que outras técnicas, mas é para isso que precisa de mais dados. Para treinar redes neurais mais complexas com mais dados, você precisa também mais processamento. Então houve uma coevolução. Além disso, houve melhoras na própria técnica associada às redes neurais. Houve melhoras de algoritmos, de representação das redes neurais, de treinamento e o conjunto então dessa, desses três pilares mais processamento mais dados e melhores algorítmicas permitiu que as redes neurais se tornassem cada vez mais complexas e é, permitindo que chegassem a resultados que nenhuma outra técnica é capaz de atingir e aí esse vai ser o foco do que vamos apresentar para vocês então tivemos uma fase histórica de sistemas especialistas que tinham alta complexidade e que eram é, eles eram programados por conhecimento de especialistas então você usava seu conhecimento de especialista criava uma regra esse re, essa regra entrava dentro do seu sistema especialista que aplicava essas regras a novos casos então isso aqui gerou bons resultados ao há é uns 20 anos atrás mas tinha um monte de problemas de manutenção e de criação, o grande gargalo estava em extração de conhecimento dos especialistas às vezes existe até conhecimento tácito em que você tem um especialista que sabe fazer mas ele não consegue explicitar as regras que ele utiliza para fazer. Essa é uma das vantagens do machine learning. Você não precisa ter acesso ao conhecimento do especialista. Você só precisa ter acesso a exemplos de resultados passados. E aí o próprio IA extrai o que seriam essas regras de especialistas a partir dos seus dados. Bom, aí tem as limitações né, de sistemas de especialistas que era, por exemplo tentem imaginar do ponto de vista de programação como é que você faria um programa para, vendo essas três imagens, dizer que essa aqui é uma imagem de mar, essa aqui é uma imagem de gato essa aqui é uma imagem de carro vocês percebem que há uma inúmera uma grande variabilidade das possíveis imagens de mar mesma coisa para gato como é que você descreve para um computador o que é um gato? isso é difícil para caramba Houve tentativas de fazer isso de ponto de, de, ponto de vista programático e que funcionavam razoavelmente bem. O que o machine learning permitiu é simplificar muito a abordagem desse problema e aumentar consideravelmente a qualidade dos resultados. Aí, nessa dobradinha de muito mais simples, com muito melhores resultados, matou a concorrência. Hoje, praticamente não é possível você fazer visão computacional sem usar machine learning. Historicamente, há abordagens alternativas, mas praticamente tudo hoje é baseado em machine learning e, mais especificamente, em redes neurais é, profundas, deep learning. Okay. Aí tem toda uma comparação com como crianças humanas né, aprendem. É... Então, tem alguns paralelos, que é por meio de observação, exemplos, e de reforço, ver aquilo que funciona e não funciona. A grande diferença é que os seres humanos são extremamente eficientes no seu uso de dados. Em geral, com poucas observações, a gente já é capaz de generalizar um padrão, que quando a máquina quer fazer a mesma coisa, em geral, ela precisa de muito mais exemplos. Então, vamos dizer que existem alguns paralelos, mas existem também grandes diferenças. Você não pode considerar que a máquina aprende de uma forma similar a nós. É muito diferente. É, é muito uma mais uma abordagem de estatística com a quantidade gigantesca de dados. Então, o que é que foi a revolução de Deep Learning? aqui é até tem uma data. Ela, ela nasceu em, 2000, em 2012. Numa, acho que eles vão falar disso aqui. É, então, os, as causas subjacentes, eu até mencionei, né? É, maior disponibilidade de dados. Isso aconteceu por meio da digitalização de todas as informações históricas que nós temos, mais uma criação gigantesca de novas informações usando a internet e a capacidade dos nossos novos computadores e guardar cada vez mais informações. Ou seja praticamente hoje quase toda informação criada tende a ser conservada. E dessas, desses bancos de dados gigantescos de dados, é, dados históricos conservados, uma boa parte dele pode ser utilizado para treinar IAs. Então as IA's de hoje elas têm acesso a quantidades de informações absolutamente gigantescas que não estavam disponíveis no passado. Então isso nos permite criar IA's mais complexas que vão ser treinadas com mais dados gerando melhor desempenho. Vocês vão ver que essas, esses três pilares, né, de quantidade de dados, capacidade computacional e complexidade algorítmica do, algo, do do modelo que você vai utilizar, são os três fatores principais que permitem atingir resultados cada vez melhores. Então, aqui temos mais dados, mais processamento. E se vocês forem comparar, por exemplo, a, a quantidade de processamento disponível numa GPU moderna, tipo a GPU 3090 da, da, da NVIDIA, cara, é, assim, é gigantescamente maior do que uma CPU de 10 anos atrás. Aí vamos até acho que mostrar um pouquinho disso. A, a Nvidia sempre tenta né, valorizar seus produtos, mas esse curso ela não faz tanto isso aqui, não. O foco realmente é em compreender os fundamentos e aí vocês vão ver que tendo uma boa GPU você consegue fazer os treinamentos muito mais rápidos. Mas se você não tiver uma, uma, uma boa GPU, tiver uma GPU mais antiga, você apenas vai fazer o mesmo treinamento com mais, mais tempo ou com modelos mais simples. E se você só tiver CPU, praticamente não dá para treinar redes neurais. Infelizmente, a quantidade de processamento é tão alta que as CPUs modernas não dão conta de, de treinar modelos razoavelmente complexos. Mas já é suficiente para fazer inferência. Então, se você já tiver uma rede já treinada, você pode fazer inferência, ou seja, é, usar uma rede já treinada para fazer uma previsão sem precisar usar um GPU. Então, aqui vai falar por que GPUs são importantes. Então, elas foram treinadas, elas foram otimizadas, as GPUs, o ponto de vista eletrônica, para fazer cálculos em paralelo. Você faz, por exemplo, essa aqui é uma imagem, uma imagem criada artificialmente, não é uma, uma foto de um objeto real. Então, cada pixel aqui dessa imagem, ele foi construído computacionalmente. Então, basicamente foi usando o um algoritmo de ray tracing, que calcula é, trajetórias de raios luminosos, sua interação com todos os objetos virtuais da cena. Ele bateu nessa caixa aqui de tinta, ela tinha uma certa cor, essa cor, então ela foi difundida por novos raios que é, foram refletidos por essa caixa, que passaram por essa bola de gude, que gerou esse espéculo aqui luminoso. Tudo isso aqui foi calculado computacionalmente para gerar uma imagem que se pareça com uma foto. Então, para você poder gerar uma imagem dessa, sobretudo uma imagem dessa em tempo real, você precisa de uma capacidade de cálculo absolutamente gigantesca e paralelizada. Ou seja, cada raio desses ele não interage com os outros raios, raio de luz. Então, você, pode, você poderia tratar cada raio sequencialmente, e aí você precisaria, para fazer uma imagem dessa, tratar provavelmente de bilhões de raios de luz. Ou então, você usa centenas de milhares ou milhões de CPUs paralelas. Que vão tratar cada um dos raios e aglomerar os cálculos realizados por cada um das CPUs. Isso é basicamente o que uma GPU faz. Ela tem vários núcleos, cada núcleo de uma GPU, é, cada core né, da, na, da GPU, seria uma CPU mais limitada. Então você permite fazer um monte de cálculos em paralelo. Isso é extremamente útil. Para construir imagens virtuais, imagens artificiais, mas também é útil para treinar redes neurais. A matemática subjacente a esses dois problemas é basicamente multiplicação de matrizes. E você consegue multiplicar matrizes de forma paralela. Então, você consegue usar o multiplicador de um GPU. O que é uma GPU? É uma sigla para é, Graphics Processing Unit, ou seja, uma unidade de processamento gráfico. Que permite, então, fazer esses cálculos em, de forma paralela. E isso dá um, um ganho de desempenho tão gigantesco que permite tratar redes neurais muito maiores do que você seria capaz de tratar usando apenas CPU. Ou seja, normalmente a gente considera que nossos computadores são capazes de fazer muito mais cálculo que nós somos capazes de entregar de desafio para o computador fazer. Tem algumas áreas em que isso é violado. Uma delas é, é processamento gráfico. Hoje a gente já consegue passar tarefas de renderização gráfica que os nossos computadores não dão conta de fazer rapidamente. E aí, é por isso você usa GPUs. E para IA é mais forte ainda. Em geral, hoje você é capaz de usar IAs que estão limitadas por processamento. Então você tem, sei lá, grandes institutos de pesquisa que tem acesso a supercomputadores que já estão numa escala do Hexaflop. O Hexa, o que é? Você tem o quilo, que é mil. O mega, milhão. O giga, bilhão. O tera, trilhão. O peta, pentalhão. Enfim, toda vez é 10 a 3 a mais. Depois tem o peta. E aí depois já é o hexa, né? Isso. Ou seja, o hexa, eu acho que é 10 elevado a 18, é isso? Tem que fazer os cálculos. Mas, enfim, é uma quantidade de cálculo que é totalmente in não intuitivo para gente. Mas ainda assim, esses supercomputadores em escala hexa, eles podem levar, às vezes, semanas para treinar um modelo extremamente complexo. Então, os melhores modelos computacionais sendo feitos hoje exigem essa capacidade de processamento. Obviamente, não é você que vai fazer isso no seu computador. Mas você pode pegar um modelo já treinado dessa forma e, na sua capacidade limitada de processamento, ainda assim ser capaz de utilizá-lo. Aí vamos falar um pouquinho disso mais no final do curso. Bom, beleza. Então, o que é deep learning? O deep Learning, então é essa inversão do esquema tradicional de processamento. No esquema processamento, tradicional de, de programação, você define as regras para fazer uma classificação. O que é uma classificação? Né? É você decidir se um determinado objeto é de uma categoria A ou de uma categoria B. Aí, por exemplo, você pode ter um, um, um modelo de classificação de imagens. Você quer, quer descobrir existe ou não um gato naquela imagem. Então você entra dentro do seu programa com a imagem. E o programa vai, olhando aqueles pixels, decidir se existe ou não um gato naquela imagem. Então, como é que você faria isso de forma tradicional? Você vai criar regras para conseguir detectar se existe um gato. Aí assim, você, por exemplo, uma das características de um gato é que ele tem aquela orelha pontiaguda. Então você vai procurar um triângulo naquela imagem. De preferência, dois triângulos paralelos. Se você encontrar dois triângulos paralelos, aumenta a chance de ser um gato. Mas o seu gato ele pode estar de lado, aí você só vê um triângulo. Ele pode estar de cabeça para baixo. Então você não vai ver um triângulo voltado para cima, você vai ver o um triângulo voltado para o lado. Ele pode ter um gato, por exemplo, que tiver, teve as orelhas podadas. E aí não vai ter o triângulo. Mas ainda assim é um gato. Então, vocês conseguem imaginar que criar regras para identificar se existe ou um não um gato na imagem é algo muito complexo. E as regras que você criar vão ser regras muito frágeis. Além de que vai ter problemas de, de manutenção dessas regras. Então, essa abordagem tradicional de programação, ela praticamente não funciona para visão computacional. Ela funciona de forma muito pobre. A abordagem alternativa funciona muito melhor. Então, então o tradicional seria, você criaria essas regras, você programa essas regras em linguagem computacional, linguagem de programação, para que o computador aplique essas regras em novas imagens e aí diga qual é o resultado, se tem ou não tem gato. A abordagem de Machine Learning é diferente. Você mostra para o modelo, durante a sua fase de treinamento, um monte de exemplos de imagens de gato e de imagens que não tem gato. E o seu modelo ele vai encontrar correlações estatísticas na, na coloração dos pixels, nas arestas, nas características geométricas da sua imagem que estejam associadas à classe gato e que esteja associado à classe não gato. Então, ainda que o computador não tenha a menor noção do que seja um gato, se você mostra um monte de imagens de gato, ele vai descobrir um padrão estatístico associado a imagens de gato. E aí, quando você mostra uma nova imagem de um gato que você nunca viu durante o treino, ele vai ter uma alta chance de conseguir descobrir que aquela imagem é uma imagem de um gato. E depois é possível você fazer uma inspeção da lógica de funcionamento da rede neural e entender um pouco como ela descobriu que aquilo ali era uma imagem de um gato. E você vai ver que no fundo, do, no fundo, no fundo, o que, a, o que a rede neural faz, ela acaba descobrindo filtros que extraem elementos gráficos da imagem, combina esses elementos gráficos e vê quais elementos gráficos estão associados ao fato de ser ou não ser um gato. Ou seja, é um pouco parecido com o que seria por meio de criação de regras por humano. Mas a grande vantagem dessa abordagem é que não é você que cria as regras. As regras são criadas automaticamente para você por meio da extração de padrões estatísticos dos exemplos que você passou para durante o treino. Então é muito menos complexo. Em vez de você criar regras que são complexas, você mostra um monte de exemplos. E o algoritmo constrói essas regras para você a partir dos exemplos. Então é uma abordagem que é muito mais geral e muito mais simples do ponto de vista cognitivo. Mas ela tem um grande gargalo, uma limitação, que exige que você tenha muitos exemplos de treino. Já que você não consegue dizer para a rede neural: foque na orelha do gato. Você só consegue mostrar um monte de exemplos de imagens de gatos E a rede ela vai ter que descobrir por si só que a orelha é ou não uma, uma característica relevante. Okay? Então, uma vez que o modelo então ele viu diversos padrões das imagens de gato ou de não gato, ele estabelece esse, essas regras estatísticas, que características mais associadas à imagem de gato. Uma vez esse modelo treinado dessa forma, apresentado novas imagens, ele vai aplicar essas regras estatísticas e vai fazer um chute probabilístico dizendo tem tanta probabilidade de ser um gato. E em geral, esses modelos hoje têm um melhor desempenho do que qualquer outra abordagem alternativa. Então a razão pela qual a gente foca nisso é pragmática, ela gera ótimos resultados e ela é também de simplificação já que você não precisa de especialistas, você só precisa de dados, de treinamento, você que é um leigo num assunto, você pode, usando dados da sua área, treinar um modelo que pode ter um desempenho melhor do que você mesmo fazendo aquela tarefa. Uma das coisas que, eu, que me encantou com essa área, por exemplo, é que teve uma, um campeonato de tradução automática, do acho que era do chinês, e que a, a equipe que ganhou esse campeonato, com era do Departamento de Defesa americano, muito dinheiro envolvido, uma, uma série de desdobramentos positivos que atraíam equipes do mundo inteiro. A equipe que ganhou esse desafio de tradução automática do chinês para o inglês, ninguém na equipe falava chinês. Eles eram especialistas em machine learning. E o conhecimento do chinês estava embutido nos dados de treinamento. Isso aqui, para mim, é como se fosse um metaconhecimento. Você aprende a usar o computador para extrair padrões de qualquer tipo de dado. O conhecimento específico da tarefa está nos dados, não está necessariamente na sua cabeça. O que você faz se tornar especialista é como guiar o algoritmo a fazer essa extração de padrões de uma forma mais eficiente. Então, esse paralelo, né? Programação clássica a partir de regras, deep learning a partir de exemplos. E as regras que são geradas por meio dos exemplos são regras que são muito nuanceadas, complexas, difíceis de serem entendidas, mas que tendem a ser mais robustas. Se você cria regras criadas por seres humanos, elas tendem a ter uma, uma série de exceções, que às vezes você não se dá conta das exceções. As regras criadas por machine learning também têm exceções, mas empiricamente, por meio de experimentos, a gente vê que as regras geradas por machine learning tendem a ser mais flexíveis do que as regras geradas por especialistas, de, especialistas humanos. Obviamente, é possível combinar as duas coisas: você ter uma extração automática de regras e você reforçar algumas regras que humanos consideram importantes. Essa combinação pode funcionar melhor, mas também pode ser, funcionar pior. Às vezes, você trazer um insight de um especialista humano pode atrapalhar o algoritmo. E ele tem um desempenho pior do que teria usando só o insight da máquina. Um exemplo que eu cito para isso foi de um, um algoritmo que foi criado para jogar Go. Go é um jogo asiático muito mais complexo que xadrez. A primeira versão desse algoritmo, ele foi treinado para tentar prever aquilo que um grande especialista de Go jogaria então ele, ele foi treinado com inúmeras partidas registradas entre grandes Mestres de Go e ele pegou o padrão de jogada dos grandes Mestres de Go então, ele, ele conseguiu atingir um patamar similar a de um grande especialista de Go mas eles queriam que superasse o desempenho desses especialistas Então começou a, o, o algoritmo foi treinado jogando contra ele mesmo e descobrindo então novos padrões que superavam o desempenho anterior só que esse especialista, esse, esse algoritmo esse modelo criado dessa forma ele tinha um teto de desempenho que era baseado na experiência humana que ele utilizou para aprender a lógica do, do jogo depois os pesquisadores da DeepMind, eles criaram uma nova versão do, do modelo que não teve nenhum input humano ela começou a jogar contra ela mesma do zero e esse novo modelo que não teve nenhum input humano, ou seja, ele não aprendeu nada das nossas estratégias, da tradição humana de como jogar esse jogo de uma forma eficaz nos últimos três mil anos com centenas de milhões de jogadores. Esse algoritmo treinado do zero, sem nenhum input humano, acabou tendo um desempenho muito melhor do que o algoritmo que foi treinado com input humano. E essa nova versão, quando ela foi, ela foi é, ela teve um embate com a versão anterior, ela ganhava sistematicamente da versão anterior. Sendo que ela foi treinada em algo como dois dias de processamento. É isso que eu acho incrível essa área. Você pode ter, ter todo um legado humano de construção de teoria de funcionamento de um conhecimento, como o Go, com. Mil, três mil anos de história e milhões de cérebros humanos refletindo sobre a questão, escrevendo livros, fazendo treinamento sobre as melhores estratégias de Go, e ainda assim, isso é superado em dois dias de reflexão e busca, é, digamos, autônoma de um IA tentando otimizar o resultado de desempenho nesse jogo. Obviamente, nem tudo vai ser dessa forma, mas é legal que vocês saibam que é possível que o que nós consideramos ser o máximo desempenho não é necessariamente o máximo desempenho abstrato geral, é o nosso máximo desempenho outras alternativas por meio da IA podem potencialmente chegar a um desempenho muito melhor, não necessariamente mas potencialmente e é por isso que eu acho que é tão importante todo mundo ter uma certa noção do que é que é a IA, quais são as suas capacidades suas limitações e ser capaz de utilizar a IA pelo menos no nível de leigo e usar modelos já existentes. Idealmente, você que tem um público mais universitário, vocês se tornariam pesquisadores em A, capazes de criar as novas gerações de, de modelos. Então, comparando então, Deep Learning com outras abordagens de A. Então, a Deep Learning é uma área específica de machine learning que usa redes neurais profundas. Redes neurais profundas, vou mostrar um pouco mais à, à frente, mas é basicamente redes, redes de alta profundidade e grande complexidade. Elas podem ter bilhões de parâmetros, e agora já estamos atingindo redes neurais que sendo treinadas com um trilhão de parâmetros. A versão do GPT-4, que está sendo treinado hoje pela Microsoft e OpenAI, para é, interagir com linguagem humana já foi vazado que ela atingiria um trilhão de parâmetros é um nível de complexidade que assim é até difícil você entendê-lo intuitivamente mas pensa então que ele vai ser está sendo treinado com praticamente todo o texto que a Microsoft consegue ter acesso que é basicamente toda a internet todos os livros que já foram digitalizados todos os fóruns, tudo que você imagine como fonte de texto que esteja disponível eletronicamente em todas as línguas em que esses textos estiverem sendo disponíveis está sendo usada hoje para treinar esse modelo de linguagem. Então, Você vai ter daqui a, provavelmente, uns seis meses, um IA que vai ter sido treinado com praticamente todos os textos facilmente acessíveis e ela vai ter uma capacidade de simular compreensão da linguagem humana tão alta que muitas pessoas vão achar que ela está realmente entendendo. Isso é o, é o estado da arte hoje. E elas podem ter centenas ou até milhares de camadas, é por isso que tem essa ideia de profundidade. E ela consegue, então, extrair é, regras extremamente complexas e nuanciadas, que, em geral, são tão complexas e tão nuanciadas que nós não conseguimos entendê-las. Mas ainda assim é possível ter uma compreensão, digamos, superficial do funcionamento dessas redes neurais. É um pouco meio em biologia. Quem hoje consegue compreender o funcionamento do cérebro humano? Em detalhes, ninguém. O cérebro humano é muito complexo. Mas temos modelos que ajudam a entender o funcionamento básico, grosso modo, do cérebro. A gente consegue fazer algo similar com essas redes neurais. A gente tem uma certa noção geral de como ela funciona, mas a gente não entende exatamente as regras específicas que ela está utilizando para tomar uma decisão ou para fazer uma classificação. E aqui vamos ter alguns exemplos de aplicação de Deep Learning, mais motivacional. Eu acho que vocês estão aqui, vocês já estão motivados. Mas é legal para vocês terem uma ideia da diversidade de cenários de aplicação. O foco do curso vai ser em visão computacional e um pouquinho de NLP, visando, sobretudo, classificação, que seriam as aplicações mais simples dessas duas sub-áreas. Mas vocês vão ver que tem muita coisa mais complexa que pode ser feita usando os mesmos elementos básicos que vamos ensinar para vocês. Então, para visão computacional, você pode aplicar isso, por exemplo, para controle de um robô. Você usa um robô que tem sensores, como sensores de câmera, mas também pode ser um radar, pode ser um lidar, que é um radar de laser, pode ser um sonar, que seria um radar de sons. Você pode ter uma grande diversidade de sensores, que são conectados no robô, e você vai ter que capturar as, as medidas geradas por esses sensores para construir uma representação do mundo tridimensional em torno do robô. Você tem que fazer isso com alta qualidade, alta velocidade, e com base na compreensão da geometria da cena em torno do robô, decidir os melhores mo movimentos para o robô. Isso usa, então, visão computacional. Outra aplicação de visão computacional é detecção de objetos. Seria, por exemplo, lá o, o exemplo da classificação de imagens de gato. Você tem um monte de imagens de diversos tipos de objetos, você quer toda vez que aparecer uma imagem de um gato, que ele diga que isso aqui é uma imagem de um gato. Outra possibilidade é que você diga onde na imagem tem um gato. E aí ele vai focar o ou um quadrado, um retângulo em torno do gato, ou às vezes ele vai colorir, ele vai, vai identificar cada pixel da imagem de um gato. Isso aqui seria um outro uma aplicação de visão computacional. E finalmente, eles botaram é, carros autônomos. Carros autônomos para mim é um exemplo de robô, de robô, né? Um carro autônomo é um robô, porque é um robô com um propósito específico que é de transportar passageiros em estradas humanas. Mas é um é a mesma lógica do robô. Né? Ele tem sensores, ele vai capturar medidas físicas dos seus sensores sobre o que está acontecendo no ambiente em torno dele. A partir dessas medidas, ele vai construir uma representação tridimensional do que são outros veículos, o que é a estrada, o que são transeuntes. Ele vai construir uma representação de como as coisas estão evoluindo. Ou seja, aquele carro que estava um metro atrás de você, com velocidade de 70 km por hora. No próximo segundo, é de se esperar que ele vá um pouquinho para a esquerda para tentar te ultrapassar. Isso aqui vai ser construído pelo modelo é, computacional do, do, da sua IA, que vai usar isso para acionar os atuadores do carro, que seriam basicamente o freio, o acelerador e o volante. E aos poucos, com isso, ele vai ser capaz de guiar o carro, evitando acidentes. Vocês vê que. Muito do, do, do desafio do de carro autônomo tem a ver com a visão computacional, a capacidade de construir uma representação tridimensional a partir das medidas dos seus sensores. Processamento de linguagem natural é hoje a área de IA mais revolucionária. Nos últimos dois, três anos, ela tem gerado resultados muito melhores do que era o estado da arte anterior. Então, como seriam essas aplicações? Você pode fazer tradução. Eu espero que você já tenha usado a tradução, por exemplo, do Google Translator. Gratuito, alta qualidade, traduz praticamente qualquer língua para qualquer língua. Não é ainda no nível de um tradutor humano profissional. Mas é muito próximo disso. E é gratuito. Então você consegue hoje uma tradução de alta qualidade num curso que é tão baixo que a Google consegue oferecê-lo gratuitamente. Outra é reconhecimento de voz. Você já deve estar usando assistentes nos seus celulares. Ou tem até programas de ditado. Acho que o próprio Office da Microsoft. Acho que o, o próprio tem assistentes da, do, do Windows, né, do, da Microsoft, que também fazem a transcrição automática. Ou seja, você vai. Acho que até o próprio Teams aqui, se a gente ligasse ele, ele poderia estar transcrevendo automaticamente o que eu estou falando para vocês em texto. E isso depois, depois pode ser usado para uma consulta e uma pesquisa por palavra-chave. Ou seja, a, o reconhecimento de voz, transcrição automática, já é um serviço disponível hoje, e todos esses serviços hoje são baseados em redes neurais profundas. Tem várias das funcionalidades que não tem alternativa. Em que a, a melhor alternativa tem um desempenho muito pior do que o Arte usando redes neurais. E é por isso que tem tanto investimento nessa área. E esses assistentes virtuais né, que vocês já usam em celulares, em computadores. Sistema de recomendação. O que é, que é um sistema de recomendação? É algo que, baseado nas características de um usuário ou do seu histórico, ele propõe algo novo a ser feito para aquele usuário. Por exemplo, Netflix. Você já assistiu alguns filmes, gostou de alguns, não gostou de outros. Com base nesse padrão, daquilo que você gostou e não gostou, ele vai te propor novos filmes, que tem a máxima probabilidade de você gostar. Então com isso ele vai pegar a similaridade entre você e outros usuários, entre o seu padrão de gostos em filmes passados e em outros filmes que você ainda não viu. E usando diversos elementos de similaridade, ele vai te propor um filme que tem a máxima chance de você achar interessante. A gente não vai focar em sistemas de recomendação nesse curso, mas a, a, a matemática básica é similar. E você tem é, curso, inclusive da própria Nvidia, tem curso de sistema de recomendação que está disponível lá na plataforma deles. Você pode ter acesso a eles. Outro é publicidade. Não sei se vocês sabem, mas quando você acessa uma página da internet que aparece uma publicidade, aquela publicidade, em geral, ela resulta de um leilão feito quase que instantaneamente. Com base nas suas características, daquela página, diversos publicistas tem robôs que fazem um leilão, que recebem. esse aqui as características lá do Fernando. O Fernando olhou tais e tais páginas, o perfil dele é tal. Quem quer levar aquele espaço publicitário para mostrar uma publicidade para o Fernando? E aí, esses diversos robôs têm acesso às diversas informações de cada uma de suas empresas e eles vão ver, beleza, o Fernando para mim vale 5 centavos já para outra empresa vale 12 centavos então cada um desses robôs vai fazer lances e em milissegundos decide-se qual publicista vai ter acesso àquele espaço daquela página para botar uma publicidade para o Fernando e tudo isso então é feito apoiando-se em sistemas de recomendação e em IAs para descobrir qual é a, a Publicidade que tem mais chances do Fernando clicar e vai gerar mais benefício para aquele publicista. E tudo aqueles publicitários estão fazendo uma competição entre eles para tentar levar o Fernando pelo menor preço possível. Finalmente, sistema de recomendação em compras. Se você já usou, por exemplo, a Amazon, toda vez que você vai na Amazon, ele olha todo o seu histórico de compras e te sugere novas compras. E essas sugestões, em geral, elas geram muitas novas compras. Compras que, em geral, um, um sistema de recomendação que não é tão bom não vai gerar tanto. Ou seja, há uma forte competição entre esses, essas empresas por conseguir gerar o sistema de recomendação com a maior taxa de conversão entre as sugestões serem adotadas pelos clientes. Já há muito investimento nessa área e o, o nível de desempenho desse sistema de recomendação já é muito alto para conseguir otimizar o a, o lucro gerado por essas empresas. Outra área que é muito legal que não é tão conhecida para quem não é dessa área é chamado aprendizado por reforço. É, o aprendizado por reforço ele meio que pressupõe tem um simulador que permite avaliar continuamente o desempenho de uma série de decisões tomadas por um agente. Então, tipicamente isso aqui é usado em jogos. O que é um jogo, em geral? É um conjunto de regras que define aquilo que é possível de ser feito e as suas consequências. Então, como você, enquanto jogador, você toma decisões, essas decisões afetam o estado do jogo, em geral, de uma forma competitiva, ou contra você mesmo, ou contra outros jogadores, que estão tomando outras decisões. E é difícil você treinar um AI nessas circunstâncias, porque você pode tomar um monte de decisões e só descobrir no final. Se aquelas decisões foram eficazes para você ter um bom resultado. Então essa área de aprendizado de máquina chamada reinforcement learning, ela se focou nesse problema de tentar otimizar decisões cujo resultado só vai ser conhecido raramente ou no final. Então um exemplo é esse AlphaGo que eu tinha mencionado naquele jogo Go asiático em que você teve um desempenho muito melhor do que o melhor especialista humano. A última versão do AlphaGo, chamada do Alpha Zero, ele jogava em paralelo com os melhores jogadores humanos e detonava todos eles sem que os caras tivessem a menor chance de ganhar. Teve inclusive grandes campeões que pararam de jogar, dizendo, olha, ficou claro que o meu melhor jogo está muito aquém do nível de jogo dessas reais. Enfim, e você tem é, quem é que joga jogos competitivos como StarCraft ou como. É, LOL, né? League of Legends, não League of. Pô, esqueci o nome agora do Mas enfim, tem esses jogos hipercompetitivos, RTS em, tempos, em tempo real. Cada vez mais as IAs estão conseguindo superar o desempenho de humanos profissionais, jogadores profissionais nesse, nesse, nesse tipo de jogo. É algo extremamente complexo, as estratégias são muito fluidas e ainda assim essa abordagem de aprendizado por reforço consegue gerar um desempenho acima do humano. Seguindo as restrições de jogo do humano. Ou seja, eles veem as mesmas coisas que os humanos veem, e eles têm a mesma taxa de tomar decisão, que seria clique, de um jogador humano. E ainda assim, cada vez mais, algoritmos treinados dessa forma têm um desempenho acima do humano. Há também aplicações em robôs em mercado financeiro. Hoje, boa parte. Efetiva operação no mercado financeiro é feito por robôs. Então você tem humanos que dizem a estratégia é tal, mas a sequência de ações de como comprar, em que momento, por qual valor, como vender, tende a ser otimizado por robôs. Bom, então vocês viram que tem uma grande diversidade de aplicações. A diversidade é muito mais ampla do que nós temos tempo de mostrar aqui para vocês, mas para olhando rapidamente a estrutura do nosso curso, vamos ter exercícios com código. Executado em GPUs na nuvem da Nvidia. Então vocês vão ter que de dispor dessa capacidade de cálculo para treinar modelos que não são modelos triviais, sobre datasets que são mais simples, porque a gente não vai poder passar horas treinando, né? não quer que o treinamento seja feito de forma rápida, mas ainda assim são exemplos próximos do mundo real. Então, vamos começar com modelos bem simples, treinar depois modelos um pouco mais complexos, mostrar melhores e mudanças na arquitetura e quais técnicas de Deep Learning permitem obter um resultado melhor. Finalmente, usar modelos pré-treinados, usando Transfer Learning de ajuste fino desses modelos pré-treinados para a sua tarefa. E com isso, eles vão ter feito essa escadinha de entender a base, como melhorar a base, como usar modelos... De alto nível já existentes e como ajustá-los para a sua tarefa. Isso te permite obter, hoje, alguns dos melhores resultados com relativamente pouco esforço computacional. A plataforma do curso, então, é de GPUs disponíveis em servidores na nuvem. Então, a gente vai voltar para aquela, aquela aba lá do, do curso e vamos acessar uma instância em nuvem de uma GPU que vai nos permitir fazer os treinos de forma gratuita nessa infraestrutura. O, a estrutura de código mesmo vai ser usando o Jupyter Lab, que permite ac, é, acessar uma instância de um motor é, Python, que permite mandar código numa plataforma, numa, é uma plataforma não, num, um, esqueci o tempo para isso, um framework chamado TensorFlow, TensorFlow e Keras vai mostrar para vocês o básico de funcionamento disso, que permite gerar código que vai ser executado em GPU, mas de uma forma que esconde muito da complexidade para vocês. E aí com isso vocês vão fazer, vão, vão treinar de modelos de uma forma interativa, vendo os resultados, ajustando os seus experimentos e melhorando a qualidade dos modelos gerados. Então, do ponto de vista de software, vamos usar TensorFlow Keras. Que é o, o framework que foi desenvolvido pela Google e que é o framework mais usado hoje na indústria. O framework mais usado na academia hoje é o PyTorch, que foi desenvolvido pelo Facebook. O MXNet praticamente não é tanto usado, era, foi desenvolvido inicialmente, acho que pela Microsoft. Então, esses aqui são os dois frameworks fundamentais. A minha recomendação é, se vocês forem desenvolver, é focar em um só deles, tornarem-se fluentes num, para conseguir. Produzir protótipos de uma forma rápida, os dois são equivalentes do ponto de vista de funcionalidade. Mas como a academia usa muito mais PyTorch, eu recomendaria que vocês usassem PyTorch. O nosso tutorial aqui, como eu falei para vocês, ele foi baseado no estado da arte de uns dois anos atrás. Dois anos atrás, estava claramente dominando o TensorFlow devido às suas aplicações industriais. Mas agora, se eu tivesse que refazer esse curso agora do zero, eu já faria ele em PyTorch. Mas vocês vão ver que as. As abstrações oferecidas por Keras ou, usadas, ou oferecidas por bibliotecas é, que simplificam o PyTorch, como Lightning ou como FastAI, são muito similares. Então, uma vez que você entendeu essas abstrações, você pode passar a sua compreensão da biblioteca de uma biblioteca para outra. Não é... Mas é legal que você se especialize na biblioteca, eu acho, para vocês ganharem é, fluência nessa biblioteca e conseguirem gerar código mais rapidamente. OK. Então, o nosso primeiro objetivo vai ser isso: classificar imagens de dígitos manuscritos. Então, são diversas pessoas que escreveram diversas cartas em que tinha o CEP dessa carta. O CEP ele foi escaneado e criou-se um dataset só de dígitos manuscritos para CEP. E o objetivo da tarefa, isso já, que é uns 15 anos atrás, Acho que tem mais, uns 30 anos atrás, foi o Yann LeCun que gerou uns um melhores primeiros bons resultados usando esse MNIST. É você pegando aquela imagem daquele dígito, você dizer, é o dígito 0, 1, 2, 3 até o dígito 9. é uma tarefa que seria difícil de ser feita usando programação tradicional, mas vocês vão ver, ela é meio que trivial usando visão computacional, usando redes neurais. Então, vamos fazer isso aqui vai ser o nosso hello world de redes neurais, ou seja, uma tarefa relativamente simples para as redes neurais, mas que já seria muito difícil de ser feito usando programação tradicional. Beleza. Então, com isso a gente termina o nosso primeiro slide de apresentações e vamos usar, então, o, o nosso a nossa instância da GPU em nuvem. Então, para quem só chegou atrasado, é, olhem no, no nosso chat, vou copiar mais uma última vez, quem chegar mais atrasado ainda, vamos considerar que ele perdeu o bond. Então, copiando aqui a URL, a URLS é que eu botei agora no chat, que te dá acesso a essa página. Então, você clica nessa URL, tem acesso a essa página, você cria a sua conta na Nvidia com confirmação de e-mails. Uma vez que você tiver feito isso, usando essa mesma URL, você põe o código do nosso curso, que é esse UBrasilFDLAmbassador. FDL Ambassador, clica no enroll, vai te dar acesso a essa página. Nessa página, você clica no start course, vai te dar acesso a essa página. Nessa página, você tem todas as transparências que vamos apresentar, mais um botãozinho aqui, que era um botão de como esse aqui de leitura, mas que eu acho que era tipo launch course. Você clica nele, vai demorar um tempo, de uns 5 minutos a uns 15 minutos, e ele vai criar essa instância em nuvem dedicada para você, para cada um de vocês alunos. Vão ter um, uma instância de uma GPU só para você. Você vai poder controlar essa instância e fazê-la realizar qualquer tarefa. E a tarefa que nós vamos querer fazer é treinar modelos de redes neurais. Aí, uma vez que ele tiver criado essa instância para você, ele vai criar esses três botões. Você vai clicar no botão Launch. E aí ele vai criar, ele vai criar dentro daquela instância dedicada para você. Um ambiente de computacional do. Do. Júpiter Lab. Lab, que é uma versão um pouquinho mais complexa do que seria o Jupyter Notebook e aqui a gente pode olhar isso daqui bem rapidamente, esse primeiro caderno. Então você clica aqui nesse menu à esquerda, abre esse primeiro caderno que é apenas para explicar como o Júpiter Lab funciona. Aí, basicamente você tem esse menu lateral que tem os diversos arquivos. A gente não vai entrar muito em detalhes. Aqui a gente vai olhar. O importante para a gente é que o que é que é essa janela principal? Ela é basicamente uma janela de um navegador que interpreta o código Markdown que você está mostrando e os resultados de células interativas para a programação. Então aqui dentro você pode escrever comandos Python e quando você pede para executar o comando K, Python é mandado por essa tela para um motor Python. Esse motor Python vai realizar o cálculo associado a isso daqui, pegar o resultado e apresentar para você na célula logo abaixo. Então, isso aqui é um ambiente computacional que facilita a interação, em que você consegue ter isso daqui, que é texto, você consegue ter código e você consegue ter o resultado do código. Então, se você, por exemplo, clica nessa célula e, e é, da, segura o shift e aperta enter, como está dito aqui em inglês, ele vai executar essa célula. Ele vai executar o código Python, print esse comentário, e aí aparece esse comentário. Você pode, obviamente, criar, clicar uma nova célula e poder botar 1 um mais um. Então, o interpretador Python vai receber esse comando 1 um mais 1, um, vai entender que isso aqui é uma operação aritmética, vai fazer o cálculo e vai te devolver a resposta. Você faz shift enter e te dá, devolve 2. Então, é um, é um ambiente computacional que te permite jogar código para Python, Python interpreta, executa o seu código e te devolve o resultado. Então, é um ambiente extremamente cômodo, prático, informal, de você executar coisas que podem ser muito complexas. É... Essa aqui é basicamente é o que a gente precisa. Quando a gente for usar a GPU, a GPU ela tem uma limitação de memória. Então. Toda vez que você termina de usar a GPU, é recomendado que vocês utilizem esse, essa parte final aqui de código, que vai estar presente em cada um dos outros cadernos, para você liberar a espaço, o espaço de memória da sua GPU, tornando então ela disponível para o próximo caderno. Se você não fizer isso, você vai poder ter um caderno que não se executa, porque ele não vai ter memória suficiente na GPU. Mas aqui, se acontecer, a gente volta nos detalhes como fazer isso. Então, agora, como a gente não usou nada da GPU, pode simplesmente fechar isso daqui. E já ir para o próximo caderno. Esse aqui é o nosso, vai ser o nosso primeiro caderno. Então, vocês já entram aqui nesse 01MNIST, um clicam nesse ícone daqui, que é um link para um caderno Jupyter, que tem essa, essa, terminação, essa extensão aqui, IPYNB, que é o IPython Notebook que foi rebatizado depois como Júpiter, porque não usa apenas Python, pode usar vários outros backends de várias linguagens de programação. E aqui tem o nosso primeiro caderno. Então, o que a gente vai tentar fazer é a realização dos experimentos associados a isso daqui. Deixa eu ver se eu consigo maximizar isso aqui para facilitar a visão para vocês. OK. Ler direitinho? Então vocês podem é, desenvolver, executar tudo que eu for mostrar para vocês no seu próprio caderno ou acompanhar a minha execução aqui em paralelo. A minha recomendação para focar a sua atenção é: vamos executando comigo, só, só olhando o que eu estou fazendo e vai ter etapas de exercício em que aí vocês voltam para a sua própria instância e vocês executam tudo na sua instância. Então, é importante que agora todo mundo esteja sincronizado e consiga ter a sua instância da GPU na nuvem da NVIDIA no JupyterLab com esse caderno aberto. Se não tiverem, levante a mão. Estou vendo aqui que o Jairo. É, não é por e-mail, Jairo. Aqui no nosso chat do, do Teams, você vai receber, então. Vou até botar aqui. Você vai receber no nosso chat esse link. Você vai clicar nesse link. E a partir desse link, você vai cair nessa página. Opa, aqui. Nessa página, você vai ter um login aqui, você vai criar uma conta. Criando essa conta na NVIDIA, depois você vai voltar para essa página, botar o código que está no nosso chat. Com esse código, você vai entrar no nosso curso. Entrando no nosso curso, você vai lançar o curso. Lançando o curso, você vai lançar a instância. Depois de um tempo, essa instância vai estar disponível. Clicando no Launch, você vai se conectar na sua instância e vai abrir essa janela. Nessa janela, vocês vão estar acessando esse caderno. É, esses cadernos todos, vocês podem pedir para baixá-lo localmente para o seu computador. Você só clica aqui, clica direito para botar o download e no download ele vai fazer uma cópia desse caderno para o seu computador físico no qual você está acessando, ok? É, Marcos, se você já estiver no Resume course, vai lá no Resume course mesmo. É que talvez você já tenha executado isso em algum momento. <laughs> ok? Então o que eu quero é que todo mundo tenha acesso a esse ambiente com esse caderno 01 MNIST usando o Nvidia. Uma vez que você baixou, por exemplo, esse caderno esse caderno é, Jupyter Notebook, você pode executá-lo no seu próprio computador. Só que aí você tem que ter. Instalar todo o seu stack de software, né? que seria provavelmente a distribuição Jupyter Anaconda, usando todo o ambiente JupyterLab ou Jupyter Notebook, Python. Nesse ambiente você vai ter que baixar o, o TensorFlow e o Keras, enfim, tem uma série de dependências de software, tudo isso você pode executar no seu próprio computador depois desse curso. Como o nosso curso é focar em compreender a teoria e conseguir desenvolver os primeiros modelos, a gente não quer passar horas tirando dúvida de problemas de configuração. E é por causa disso que a gente se foca em uma mesma instância, uma mesma imagem de uma instância em nuvem. Então todo mundo vai ter o mesmo código e, em tese, tudo vai para funcionar automaticamente, de uma forma tranquila. É, a gravação vai estar disponível, assim, eu vou publicá-lo no meu canal do YouTube e aí vocês vão poder acessá-lo por meio desse, desse canal. Mas o que eu recomendo, Luciana, tire suas dúvidas agora. Realmente aproveite essa interatividade. Então, alguém não conseguiu ainda ter essa instância funcionando, ter esse caderno aqui? Como é que você sabe que está funcionando? Você pode ir, por exemplo, na primeira linha que tem código e executa a primeira linha. Então ele vai conectar no, no Python e se ele executou corretamente, ele vai aparecer um número aqui. Se é a primeira execução que você vai fazer, vai aparecer o número 1. Um. aqui na segunda linha vai aparecer 2. Mas não quer dizer que é a segunda linha. Se você voltar para aqui, o que, é que vai aparecer aqui? 3. Que é a terceira execução. Então isso permite saber em que ordem o código foi executado. Você pode executá-lo fora da ordem que ele aparece. Mas aí você tem que guardar em mente a ordem que as linhas foram executadas a partir dos seus números. Então aqui, o que é que você faz nessa primeira linha? Você importa a biblioteca, na segunda linha você importa os dados. Vamos entrar mais em detalhes. O Eu quero apenas é confirmar que todo mundo tem acesso. Se você não tem acesso a isso daqui, levante a mão. Ainda gastar um tempinho para que todo mundo tenha acesso. Se você está gastando tempo demais, aí eu passo isso para tirar dúvida no nosso chat. Então, Carolina. É, pega o microfone, se você quiser, ou escreva no chat qual é o problema que você está tendo de não acesso. O oh, Eric, a Eliana também levantou a mão há um tempo atrás. Certo. Se não tiver com um problema de acesso, mantenha. Então, Carolina, é, explica para a gente o que está que impedindo você ter acesso a essa interface. Certo. Você lançou o curso. <laughs> Mas não conseguiu abrir o caderno. É possível que você tenha ficado bloqueada com uma, uma bolinha girando aqui, né? Isso é normal que demore para abrir. Então, nesse caso, a minha recomendação é que você continue acompanhando o que a gente está explicando usando a minha janela e assim e de vez em quando você volta para a sua aba para ver se a sua instância está disponível. Ah, beleza, estou vendo aqui a sua tela. Essa tela é da Eliana. Então você é... clica nesse Resume Course, que seria o equivalente a essa minha tela aqui, só que a minha tinha, ela tinha Start. Aparentemente você já deve ter executado isso em algum momento, então você clica no Resume. Então ele deve passar para essa tela daqui, onde vai ter todas as transparências e vai ter um botão de Launch, que seria mais ou menos esse. Você clica nele quando ele estiver sozinho. E aí, ele vai ficar uma ampulheta girando. Depois de um tempo, ele vai te deixar esses três botões. Quando você tiver os três botões, você vai clicar no Launch, novamente, e ele vai abrir o ambiente JupyterLab. Tudo isso demora um tempinho, infelizmente. Então, o que eu recomendo é tentem fazer essa sequência de passos para conseguir ter o ambiente próprio de vocês, mas pelo menos por enquanto, foquem. É, na minha apresentação de como fazer as coisas. Depois vocês vão poder fazer é, o exercício por conta própria, temos um tempo previsto para isso. Inclusive, vamos ter até um, um intervalo, tentar manter as 10 horas, então vamos tentar fazer esse caderno em 27 minutos. Não, em 33 minutos. É, o Eric, realmente é. vale a pena enfatizar que o, o caderno Júpiter só aparece depois que você deu o, é, o launch no curso. Aí aparecem aqueles três botões e aí de novo quando aparecerem os três botões que o Eric está mostrando aí, aí sim você tem que clicar de novo no launch que é essa, e aí vai aparecer então, o que Lab. aí somente nesse segundo launch nesse segundo momento em que você clicou no launch aí sim vão aparecer os cadernos se você acha que é complicado, sabe? Se você estivesse fazendo isso, cada um com uma instância nos seus próprios computadores, apareceriam um mil problemas de configuração. A gente já passou por isso em vários outros cursos. Esse curso que a gente está oferecendo para vocês agora é o primeiro curso que a gente está fazendo na plataforma da NVIDIA, que é uma plataforma que parece muito boa em vários aspectos. Uma outra plataforma que a gente usava, que a gente usa para os nossos cursos em geral, chama-se Collab. É uma plataforma bem similar a essa, que usa. Jupyter Notebooks levemente modificados pela Google, chamado Colab. Vou até abrir uma instância, só para vocês saberem que, mesmo depois de vocês terem usado os seus recursos de NVIDIA, vocês vão poder ainda assim usar esse Google Collaboratory. É, um, é algo similar a esse da NVIDIA, gratuito e praticamente limitado. Em que vocês conseguem rodar esses cadernos Jupyter usando recursos computacionais oferecidos gratuitamente pela Google. Só que a, a GPU aqui não é garantida. Você pode pedir para conectar. Você pode pedir aqui para conectar numa instância. Não, é aqui, desculpe. Você pode pedir para conectar, dizendo o tipo de runtime. Aí, por padrão, ele não te dá uma GPU. Você pode pedir para ele te dar uma GPU ou uma TPU. Uma TPU é, uma, é um, um recurso computacional ainda mais paralelo do que uma GPU, que só a Google desenvolveu para uso interno, que ela oferece às vezes de forma gratuita. Então, assim, mesmo depois de ter feito todo esse, esse, curso, esse curso com a gente, e que você não tiver mais acesso à NVIDIA, vocês vão poder usar esses seus cadernos em infraestruturas da, da Google de forma gratuita para realizar os cálculos. A diferença é que. O Google Collaboratory, ele não te garante a GPU. Enquanto que a NVIDIA, agora, durante o curso, te garante uma GPU. E o fato ter uma GPU torna tudo muito mais rápido, né, como a gente já explicou para vocês. E tudo que você está fazendo na nuvem, você também pode fazer no seu próprio computador. Se você tiver uma GPU no seu computador, é possível instalar toda essa, de, essa stack de software e ter acesso à GPU do seu computador. É o ideal em termos de, de desempenho e confiabilidade. Mas nem todo mundo tem uma GPU no seu computador. Os jogadores inveterados como eu temos uma boa GPU para poder jogar e a gente aproveita e usa deep learning acelerado nessa GPU. Beleza. É, alguém mais está com a mão levantada? Se resolveu o seu problema, por favor baixa a mão. Então Eliana, diga Eliana qual é o seu problema. Beleza. Então já que ninguém está com a mão levantada, eu considero que está todo mundo conseguindo acessar então esse caderno eminist. Beleza, ótimo Eliana. Se surgir uma dúvida, assim que você acha que é muito específico seu, manda no chat. Se você acha que é uma dúvida com um potencial de ser mais geral levanta a mão ou até pega diretamente o microfone e comunica essa sua dúvida. Então vamos dar uma olhada exatamente o que é que é esse MNIST, né? Então vamos estar numa tarefa de classificação de imagens. O que é classificação? É dado, um da, dado uma imagem inicial dizer a que categoria ela pertence. Então o MNIST ele, como falei para vocês, ele é um conjunto de dados de imagens de dígitos manuscritos. Esses dígitos foram escritos por pessoas, diversas pessoas. Em geral, acho que a origem desse, desse dataset é a partir do scanner de é, CP, é, CEPs postais em cartas. Então, a tarefa que o pessoal tinha, eles, eles eram pesquisadores do laboratório da TIT, e eles queriam automatizar a triagem de cartas. Então você tinha um monte de cartas que chegavam no correio e tradicionalmente ele era triado manualmente. Você tinha pessoas do correio que olhavam cada um dos CEPs e dizia: "Ah, o CEP 02134 vai para o escaninho tal. Tal outro CEP vai para tal outro escaninho". Então isso dava para fazer quando você tinha um volume pequeno de cartas. A medida que o volume aumenta muito, é, houve um desejo de automatizar essa triagem. Para você poder automatizar a triagem, você tem que descobrir qual era o CEP para você descobrir qual era o CEP, você tem que conseguir ler cada um dos dígitos do CEP. Então, pesquisadores fizeram esse scanner dos do CEPs e publicaram o dataset. E uma vez que esse dataset foi publicado, todos os pesquisadores do mundo puderam é, tentar criar novos modelos. Para tentar descobrir qual era o dígito presente em cada uma dessas imagens. Ou seja, aquilo que para a gente é muito fácil, você vê essa imagem, você sabe que é um zero. Você vê essa imagem, sabe que é um nove. Mas conseguir criar uma regra é, de programação, um programa que, dado qualquer uma dessas imagens, consiga dizer se é um zero, um, dois, três ou nove, é algo muito desafiador. Então, para mostrar, digamos. O potencial e o nível baixo de complexidade da abordagem de machine learning, a vai criar com vocês um modelo capaz de classificar qualquer imagem de dígito com essas características em uma das dez categorias dos dígitos, de 0 a 9. E vocês vão ver que não é tão complexo quanto poderia parecer se vocês nunca tivessem feito um, um exercício similar. Então, eu estou considerando aqui que vocês não têm nenhuma base de machine learning. Então, para você poder avaliar um desempenho de um modelo de Machine Learning, em geral, você separa os seus dados. Uma parte dos seus dados vai servir para treino, e outra parte vai servir de validação. Por que, que a gente faz isso? Se você usa todos os dados que você tem para treino, você vai gerar um modelo que, em geral, vai ter um bom desempenho nesses dados. Mas o que você quer... Em termos de modelo preditivo, não é que ele tenha um bom desempenho nesses dados específicos. Você quer que ele tenha um bom desempenho em futuros dados, dados que ele nunca viu antes. Que se for para ter um bom desempenho só nesses mesmos dados, a abordagem mais fácil, mais simples, é de memorizar os dados. Se você memoriza que as características de bits correspondentes a esse, essa imagem são de um zero, Toda vez que as mesmas características de bits aparecerem, você vai dizer que é zero. Então, sobre os mesmos dados usados para treino, um modelo treinado dessa forma ele consegue acertar 100% das classificações. Mas não é isso que nos interessa. O que nos interessa é que um modelo treinado sobre esses dados, quando ele receber uma nova imagem, uma imagem que ele nunca viu antes. Ele ainda assim consiga ter um bom desempenho. E aí você vê que a abordagem de memorização não funciona. Que se ele memorizou, por exemplo, aqui são 10 vezes 4, 40 imagens. Vamos supor que ele foi treinado usando só essas imagens. E ele memorizou essas 40 imagens. Então, um modelo treinado dessa forma, ele tem 100% de acerto nessas 40 imagens. Mas não é o que você quer. Porque o que você quer é que em novas imagens que não estão aqui dentro ele ainda assim consiga reconhecer o 4 o 5 só que nessas novas imagens o 4 vai ser diferente dos quatro que estão aqui do então, que você quer que o seu modelo seja capaz de generalizar que ele aprenda um padrão com dados de treino mas que ele consiga generalizar e ter um bom desempenho com imagens que não estão presentes no treino então para fazer para simular isso daqui você pega todos os dados que você tem disponíveis e você separa ele em dois grupos: o grupo de treino e aí se o seu modelo só vai ser treinado com os dados de treino e um grupo de validação que são imagens que os resultados você já conhece. Que você vai passar para o seu modelo, o seu modelo vai fazer uma previsão e você vai comparar a previsão do seu modelo com o valor que você já sabe qual é o correto. E aí você vai usar esse dado de validação para fazer uma avaliação do desempenho do seu modelo. Só a avaliação de desempenho sobre a validação ela é confiável. A avaliação do desempenho sobre o treino não quer dizer praticamente nada, visto que é possível que o seu modelo tenha decorado as respostas. O que você quer é que ele tenha entendido a lógica de mapeamento da imagem para a categoria, que é diferente de decorar. Então o nosso foco todo em machine learning é levar a construção de um modelo que consiga generalizar bem. E a forma como você avalia se o modelo é capaz de generalizar é avaliando o desempenho do seu modelo que foi treinado em um conjunto de dados e testado ou avaliado em outro conjunto de dados. E aí, se nesse outro conjunto ele tem um bom desempenho, prova que o modelo foi bem treinado e ele consegue generalizar. Então, a primeira coisa que vamos fazer é pegar o, o conjunto de imagens que está no MNist e dividi-lo em um conjunto de imagens para treino e um conjunto de imagens para validação. E aí vamos usar as imagens de treino para treinar o nosso modelo. E as imagens de validação para de, a, testar, avaliar o desempenho do nosso modelo. Então é isso que vamos fazer aqui. Então. Você vê a primeira linha aqui, ela importa a, o, o conjunto de dados que está na biblioteca Keras, chamada MNIST. O Keras é a nossa biblioteca que está por cima da biblioteca TensorFlow. A biblioteca TensorFlow é muito complexa, então criou-se uma nova biblioteca que torna o uso de TensorFlow mais simples, que é esse Keras. Ele vai usar só funções do Keras torna então muito mais fácil você desenvolver um modelo do que programando diretamente em TensorFlow, que já é uma simplificação do que você tem que programar diretamente em CUDA, que é uma linguagem de programação que, que é uma biblioteca que te permite ter acesso a primitivas e cálculo da GPU. O CUDA já é uma facilitação em relação ao assembly da GPU. Praticamente ninguém programa em assembly de GPU, tirando os malucos que criam bibliotecas. Então, é como se fosse uma escada de graus de abstração maior, que torna cada vez mais fácil você usar uma abstração. Então, se for trabalhar em assembly, você vai estar gastando dias para fazer algo muito simples. Se for trabalhando em TensorFlow, você vai gastar horas para fazer algo simples. Trabalhando em Keras, você vai gastar minutos para fazer algo simples. Mas, às vezes, você precisa do nível de desempenho que você só consegue usando CUDA ou usando assembly. Então, no nosso curso, vamos estar nesse nível mais alto de abstração, em que tudo vai estar já encapsulado em funções já existentes. A gente nunca vai fazer nada do zero, a gente vai só usar funções já existentes. Mas vocês vão aprender a o que, é que essa função faz e como utilizá-la. O nível de abstração que eu gosto de, de exemplificar seria o de uma calculadora científica. Acho que poucos de vocês, mesmo sendo da elétrica, seriam capazes de desenhar o circuito eletrônico que é capaz de fazer, por exemplo, a raiz quadrada de pi. Mas se você recebe uma calculadora científica, você sabe em qual botão apertar para calcular a raiz quadrada de pi. Esse vai ser o nível de abstração do nosso curso. Aí vai mostrar para vocês a interface básica do Keras que permite construir os seus modelos, mas sem explicar a parte matemática subjacente do funcionamento da biblioteca. Então você já vai aplicar a aprender a usar a calculadora científica, não a construir o circuito digital da calculadora científica. Beleza, então a primeira linha aqui você importa o nome da biblioteca que tem o dataset MNIST e na segunda você carrega os dados do MNIST e já reparte ele em treino e validação a forma de separação treino e validação do MNIST também já é padronizada então quando você diz eu peguei o MNIST e eu tive 98% de desempenho quer dizer que nos dados de treino, eu treinei o meu modelo nos dados de validação do MNIST eu avaliei o meu modelo e o meu desempenho foi de 98% e aí você consegue comparar o seu desempenho com outras pessoas usando o mesmo dataset e aí você consegue descobrir se o seu desempenho é bom ou não comparando com outras pessoas com outras abordagens de modelização de modelagem então o nosso dataset mnist ele tem 70 mil imagens em tons de cinza seria isso daqui se olhasse daqui tem uma parte totalmente preta mas tem no, nos nas, nas bordas da, do dígito é tons de cinza é, beleza então, 60 mil imagens vão ser usadas para treino, 10 mil imagens para validação. Cada imagem é uma matriz 28 por 28. 28 pixels por 28 pixels. Ou seja, cada imagenzinha dessa é um quadrado, em que cada pixel, em cada imagem tem 28 pixels na horizontal, 28 pixels na vertical. Já é uma imagem de baixíssima resolução, mas que já é suficiente para identificar os dígitos. Então aqui vocês podem olhar né, o shape. É uma propriedade associada a essas matrizes. É, esse aqui ele carregou a estrutura de dados subjacente, é a estrutura de dados do Keras. Pode olhar qual é o tipo de dados? Type, esse x -train. É um NumPy array, ou seja, é uma matriz do NumPy. Então, se você olhar, basicamente o que é isso daqui, o x train Ele é um tensor com 60 mil imagens, em que cada imagem é uma matriz 28 por 28. Aqui é como se fosse uma matriz tridimensional. Uma das dimensões representa cada uma das imagens, e as outras duas dimensões representam o eixo horizontal e o eixo vertical. Que permite adereçar cada um dos 28 vezes 28 pixels da imagem. Certo? Mesma coisa, treino. E a validação. Só tem 10 mil imagens com esse mesmo formato 28 por 28. Certo? Vamos acompanhando aqui. Se tiverem dúvidas. É, ou joguem no chat, se acharem muito, muito específico, ou levanta a mão, ou pega o microfone. É legal que vocês entendam rapidamente o que é que são. Cada um desses pixels eles estão em tons de cinza. Então, eles são representados por um número de 0 a 255. 0 é a intensidade de luz. Então, zero é preto, 255 é branco. E sei lá, 250 é quase que totalmente branco. E, sei lá, 13 é quase que totalmente preto. Ou seja, é o nível de graduação, graduação de cinza para cada um dos 28 vezes 28 pixels. Então, é, você vê o, o tipo de dado que está dentro desse treino é um inteiro, unsigned, mas isso aqui é só relevante para quem é realmente da programação, com 8 bits. Já basicamente é uma representação bem enxuta para você conseguir ter um monte de imagens no menor espaço possível de memória. E a GPU ela tem suporte a esses tipos de dados e, logo, dá para botar todos esses dados em memória na GPU de forma eficiente. Então, quais são os valores máximos e mínimos? Você pega o menor valor de todos os pixels de todas as imagens de treino. É zero. O maior valor de todos os pixels de todas as imagens de treino. O que, é que você acha que vai ser? 255, né? Que é o maior valor do branco completo que são 256 possíveis valores, de 0 a 255. E aqui a gente vai pedir para ele nos mostrar a primeira matriz ou seja, correspondente à imagem, a primeira imagem do conjunto de treino. É isso daqui. Quem aqui é capaz de reconhecer qual é o dígito representado aqui? Então você vê, se é zero é preto. Se é um número elevado é que é branco. Então, tenta imaginar um quadrado que é branco, que é, é branco em cima, aí depois tem essa borda daqui, depois tem um branco no meio, não, é escuro no meio, um branco é, semicircular na parte de cima, depois uma parte branca rodando para cá, com outra parte escura aqui, e finalmente a parte branca daqui. Quando você começa a ficar muito tarado em, em hacker, você já começa a ver. É, como é que nós do, do Neo, né, vendo a matriz, já começa a ver as imagens a partir dessa representação. Obviamente, a gente não está nesse nível de loucura, a gente usa uma biblioteca do PyPlot e a gente vai fazer a representação gráfica dessa imagem em tons de cinza. O Eric, botei o é isso link daqui. aí do, do, daquele site, o setosa.io, que pode mostrar isso rapidinho, assim, se você quiser mostrar para eles aí. Tá no, tá no no chat aí. Esse aqui ele mostra como a partir de uma imagem, você transforma ela numa matriz de números. Então se eu vou dar um zoom aqui, Isso aqui é legal desse link que o Fernando mostrou, que ele é interativo, né? Então se eu pego por exemplo aqui a imagem, esse aqui é a imagem do rosto, quando você dá o mega zoom, fica hiperpixelizado. Aí quando você olha, por exemplo, a ponta aqui do nariz, corresponde ao quadradinho que está vermelho aqui, um valor elevado de, sei lá, 125. Já se você olha, por exemplo, o olho que está escuro, fica um número bem menor de, Você não consegue ler provavelmente, mas eu consigo dar 53. Ou seja, você consegue transformar qualquer imagem, na verdade, em tons de cinza, se ela for preta e branco. E se ela for colorida, na verdade, ela tem três canais RGB. Você vai ter tons de cinza nos três canais de cores. E aí a combinação da intensidade de vermelho, de verde e de azul vai gerar aquela imagem colorida. Já que a gente está fazendo aqui algo que é hiper simplificado. Mas que, que funciona para qualquer coisa. Ou seja, a gente está fazendo algo de uma imagem de baixa resolução, com um único canal de cor, logo tons de cinza, e pouca, poucas cores, né? pouca, pouca variabilidade de possíveis intensidades, só 256. Mas ainda assim, o que vocês já aprenderem para fazer funcionar esse exemplo muito simples, pode depois ser aplicado com pequenas transformações para imagens de alta resolução que você tirou do seu celular, por exemplo. Okay, então, aqui a gente visualizou que seria mais ou menos um 5. Como é que a gente tem certeza se isso aqui é um 5 ou não? A gente vai ter que ver qual é a classificação que foi dada para essa imagem. Então, você vai olhar o rótulo que foi dado no Y, que seria o rótulo associado na posição 0. Dizem que é um 5. Beleza, é um 5 mesmo. E aí você pode fazer a mesma coisa, por exemplo, para o 1. Um. Pode olhar aqui, cria uma nova célula. Olha, a imagem número 1. Um um, é esse daqui. Um, parece com um zero. zero e aqui você olha. É, por favor, quem tiver com o seu. Acho que é o Leonardo. Pronto, desconectei. O vídeo, o áudio. Então você põe o um, 1 um, e aí ele vai botar o rótulo esperado. 0. Beleza. Então há um paralelo. Se a gente tem 60 mil imagens de treino, todas elas numa sequência. E aí, cada imagem ela tem essa matriz de números, que é totalmente, que é pouco compreensível por nós, mas que vai ser a entrada da nossa rede neural. E associada a cada uma dessas imagens, ela vai ter na mesma posição correspondente esse vetor de rótulos que vai dizer qual é o dígito. Então a primeira imagem era o dígito 5, a segunda imagem é o dígito 0. E ela vai passar isso para a nossa rede neural. E a nossa rede neural ela vai tentar criar uma associação estatística de cada um desses pixels com o nosso rótulo. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9. Se ela for capaz de fazer essa associação, toda vez que você passar uma nova imagem nesse mesmo formato, 28 por 28, em tons de cinza de 0 a 255, é de se esperar que essa rede neural seja capaz de chutar. Qual é o rótulo a, a, a correspondente? Entender a lógica que estamos fazendo? O que nós queremos fazer é simples. O como fazer é que vai ser complicado. Mas aí vamos pegar essas abstrações maiores do Keras para não ter que escrever muito código. Então, é, a nossa imagem original ela aparece nessa matriz bidimensional, que é o da imagem, né? com coordenada x, coordenada y, e cada pixel ele tem um certo afastamento em relação à origem. Mas a nossa rede neural ela espera um vetor de números. Então a gente vai transformar essa matriz em um vetor. Como? Serializando. Vai fazer que o que? O vetor vai ser a continuidade de todos esses valores. Então quando chegar aqui nessa última posição da primeira linha, o próximo valor Vai ser a próxima, a próxima primeira posição da segunda linha. Então, você vai transformar essa matriz em um vetor linear, em que todos os valores vão estar escritos em sequência. Tenta imaginar que se foi difícil para você identificar que isso aqui era um 5 a partir da matriz, a sua rede neural vai ser capaz vai ter que identificar que é um 5 a partir do vetor. Ela não vai saber que existe uma continuidade entre a 29 nona posição do vetor seria a primeira posição da matriz na linha seguinte. Mas ela vai ser capaz de descobrir essas relações, essas correlações espaciais a partir dos dados de treino. Então, a gente vai fazer esse achatamento da nossa matriz. Usando esse reshape. Então, se olha, 28 por 28 é 784 posições. Então, você tinha uma matriz de 28 por 28 pixels, você vai transformá-la num vetor de 784 posições. Eles então, vão ser os mesmos dados, porque agora eles vão estar todos linearizados. Eles vão estar tudo numa sequência contínua de números. A gente vai usar para isso a função do, do NumPy chamado reshape. Então, você vai pegar essas 60 mil imagens e vai Reestruturá-las num formato de uma única dimensão de 784 posições. O que nós tínhamos eram duas dimensões de 28 por 28. Então, se você executa essa linha, ele faz essa mudança para você. Se você olha, olha qual é o formato então desses dados de treino, são as mesmas 60 mil imagens, mas elas não estão mais no formato de, de tabela. Agora estão num formato de vetor. E aí se você olha a primeira imagem, te dá esse vetor daqui. Aí como o vetor aqui ele já está sendo quebrado, como se fosse uma tabela, dá a impressão que é a mesma coisa, mas ele não foi quebrado exatamente nas 28. Se você olhar aqui, quantos são? São uns 10, né? 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12... No meu deu 13 posições. Então ele não vai dar o mesmo padrão certinho da imagem que teria com 28, então, isso aqui é um vetor, é, um, é, uma, é uma sequência contínua de números. E é isso daqui que você vai usar dentro da sua rede neural. Seja, a sua rede neural, ela não tem realmente a noção de uma imagem bidimensional. Ela tem apenas uma sequência de, de, de valores. Qual é a vantagem disso? É que você pode passar qualquer coisa para a sua rede neural, desde que você consiga transformá-la num vetor. Então, se você tem uma imagem, você vai transformar a sua imagem em um vetor. Se você tem um som, você vai transformar o seu som em um vetor. Se você tiver um vídeo, você vai transformar o seu vídeo em um vetor. Se você tiver um jogo, você vai transformar o estado do jogo em um vetor. E a partir dessa representação vetorial do que quer que seja o seu dado de origem, a sua rede neural vai fazer uma correlação das características de cada uma das posições do seu vetor com o seu rótulo, que é aquele Y. Então, você vai ser capaz de usar essas redes neurais para qualquer tipo de problema, desde que você seja capaz de transformar o seu problema numa representação vetorial do problema. E vai mostrar diversas formas de fazer isso para diversos problemas. Mas aqui a gente pegou o mais simples, a gente pegou uma imagem de 28, ou 28 pixels, e a gente transformou num vetor de 784 posições. Novamente, se tiverem dúvidas, falem agora. Então, um dos problemas que nós temos é que temos um, um range, um intervalo de variações grande. Vai de 0 a 255. Então, a gente vai normalizar esses dados, dividindo todo mundo por 255, que seria o maior valor possível. Então, todos os nossos pixels agora eles vão estar no intervalo de 0 a 1. Se você tem um pixel próximo de 1, quer dizer que na imagem original ele estava próximo de 255. Se ele está próximo de zero, que na imagem original ele estava próximo de zero. Por que, que a gente faz essa, essa normalização? Porque as nossas redes neurais, elas são muito sensíveis à intensidade dos valores que entram na rede neural. Então, se você tem valores que são muito altos e valores que são muito pequenos, isso torna mais difícil o treinamento da sua rede neural. Então, numa fase de pré-processamento quase que sistemático, você vai transformar o seu vetor com os seus dados originais em valores normalizados, com valores próximos de zero, que são os valores esperados por uma rede neural. Uma rede neural em geral ela não, ela não lida bem com valores em intervalos muito diferentes. Você tem, por exemplo, vamos supor que a primeira posição do seu vetor ele tem valores de zero a um, e a segunda posição tem valores de um a 500, a, de 500 a 1.000. O terceiro posição, de um milhão a um bilhão, isso aqui é um lixo para a rede neural. Como ela vai ter valores muito diferentes, o sinal que ela recebeu em uma magnitude elevada tende a totalmente dominar o sinal que ela recebeu em magnitudes pequenas. Por causa disso, a gente sempre normaliza tudo. Para que a magnitude dos sinais e cada uma das posições do vetor estejam no intervalo próximo. A gente não vai entrar muito em detalhes da matemática da rede neural. Então, eu vou apenas dar para vocês algumas propriedades básicas. Vocês vão aceitar por enquanto, gerar os seus modelos e aprender a gerar seus modelos. Quem realmente for querer aprofundar na capacidade de aplicar é, redes neurais e deep learning no mundo real, aí sim vocês podem aprofundar na matemática da, do deep learning para entender exatamente o porquê dessas, dessas propriedades que eu estou simplificando para vocês. OK, então aqui a gente normaliza todo mundo. Treinamento e validação. É a gente olha o tipo. Antes a gente tinha um inteiro unsigned de 8 bits, quando dividiu por 255, virou um float de 64. Para quem sabe o que é programação, isso aqui basicamente mostra a precisão desse dessa representação numérica desse valor inteiro dividido por 255. Valores mínimos vai continuar sendo zero, mas antes era zero tal qual inteiro, agora é 0,0, que é um zero em float. E o valor máximo vai ser um, 1, 1,0, que é um 1 um, um em float. É, a representação categórica, a gente tem os nossos labels, eles são os números de 0 a 9. São 10 possíveis categorias que seriam os nossos dígitos. A nossa rede neural. Em geral, o que ela gosta, o que é, é fácil ela prever, é se um determinado é, característico está ou não presente. Então a gente vai transformar a, o, o nosso resultado de saída de 0 a 9 em 10 possíveis resultados. Cada um do, de um, uma, de cada coluna desse possível resultado representando é aquele dígito. Então, em vez da saída ser um número de 0 a 9, ela vai ser um conjunto, um vetor com 10 possíveis saídas. Cada um desses vetores sendo a probabilidade de ser aquele dígito. Então, como é que você entende o que é essa representação de categorical encoding? Imagina que as cores originais possam ser verde, é verde, vermelho ou azul. Então, você vai criar então três colunas. Cada uma dessas colunas vai dizer se é aquela cor. Então, você vai ter uma coluna aqui. só vai dizer é verde, é vermelho, é azul. Então, as nossas, o que antes era uma saída categórica com três possíveis níveis, virou uma saída vetorial com três colunas, em que cada uma das colunas é apenas 0 ou 1. Um. E isso aqui que vai ser a saída da nossa rede neural. Então, aqui na nossa, na nossa rede neural, certo? 0, 1. Um. Para a presença ou ausência de daquela cor naquela linha. Então a nossa linha inicial era vermelho, então virou um em vermelho e zero nas outras colunas. A nossa segunda linha era verde, então gerou um na coluna verde e zero nas demais. O que nós vamos fazer de verdadeiro, de real no nosso? Ela vai é transformar as nossas categorias numéricas de 0 a 9 em 10 colunas, em que a primeira coluna vai detectar se é zero, a segunda coluna vai detectar se é 1, um, até a décima coluna vai detectar se é 9. Isso aqui já é feito automaticamente para você usando essa função do Keras, que é transformar de uma única variável categórica em uma representação categórica dessa variável com múltiplas colunas. Então, isso que aqui a gente mostrou para você como fazê-lo manualmente vai ser feito automaticamente pela biblioteca. Mas você tem que chamar essa, esse código. Então, você executa essa linha. Então, ele vai ter reescrito esse treino. Antes, como com era o nosso treino, o Y treino? Era um número 09. Agora, a gente vai ter recodificado esse número 09 dessa seguinte forma. Então, a gente pede para mostrar, por exemplo, as codificações. Das nove primeiras linhas. Então aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez. 0, 9, inclusive. Não era para o 9 ficar de fora? Enfim. Não vamos focar nesse detalhe agora. O importante é que quantas posições temos? Vamos ter dez posições. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aquele primeiro número, a gente lembra que era o número 5. Certo? Ah, só tem nove linhas. Obrigado, Wesley. Eu contei errado. É isso mesmo. Então, ele vai ter nove linhas, que são as, as nove primeiras linhas, que o Python ele inclui o número menor e não inclui o número maior. Então, vai ser zero até oito. Então, são nove linhas com dez colunas. E aqui a coluna que tem um 1 vai ser a coluna para o número cinco, que é a coluna de posição seis que ele começou a contar 0, 1, 2, 3, 4, 5 esse 1 um aqui sinaliza que é o número 5 na posição 6 o outro dígito que vocês se, você se lembravam era o dígito 0 então ele ligou o número 1 um na posição 0 beleza, então quem me diz qual é o terceiro número aqui É importante que todo mundo seja capaz de entender o que, é que isso representou, né? É o 4. Então, é o 4. Por quê? Porque é o número 1 um na posição 5 ou na posição que corresponda ao número 4. 0, 1, 2, 3, 4. Beleza? Então, qual que é Aqui é o número 1, um, que está na posição 1. Um. Então, é uma forma que você tem de representar em um vetor qual é o resultado que você quer que a sua rede neural gere. Então, a sua rede neural agora ela vai ter um vetor de entrada que representa a imagem serializada. E ela vai ter um vetor de saída que vai representar as categorias dos labels, as categorias dos dígitos representados naquela imagem. E o que é que você quer que a sua rede neural faça como saída? Que quando você joga para ela essa primeira imagem, correspondente a 5. Você quer que ela gere nessa posição 5 o maior número possível e nas outras posições o menor número possível. Se ela hesitar, por exemplo, entre, sei lá, 5 e 3, ela vai ter um número relativamente grande em 5 e relativamente grande no 3. E aí você vai ver qual é o maior número presente nesse vetor, e você vai dizer que a sua rede chutou esse maior número. Certo? Se tiverem dúvidas, falem agora. Mas não precisa calar-se para sempre. A qualquer momento vocês podem trazer suas dúvidas também. Então, vamos começar a criar um novo modelo. Qual seria o modelo de rede neural mais simples possível? Seria um modelo, seria uma rede neural em que todos os dados de entrada estão conectados na próxima camada, que está conectada na camada seguinte. Vai mostrar um gráficozinho disso. Mas basicamente a gente vai criar um modelo que em Keras chama-se. Tem diversas formas de criar modelos de redes neurais em Keras. Uma das formas simples usa um construtor de modelos de redes neurais chamado sequencial que permite que você construa as cada camada da rede neural uma depois da outra. Vou mostrar um gráfico. Tem o Eric um gráfico deu, aqui deu não, o tempo, tá? Pro deu intervalo. o tempo. Então vamos pegar nosso intervalo agora, são 10 horas. Obrigado, Fernando. Cadê? Ah. Bom, são 10h5, na verdade. É, que tal 10 minutos de intervalo? Por mim não teria intervalo nenhum, mas a minha experiência é que se vocês descansarem um pouquinho, vocês voltam com mais energia depois. E aí a gente acaba ganhando mais rendimentos ao longo da, da aula. Então, minha recomendação é que a gente volta às 10h15, então daqui a 10 minutos, e a gente continua com esse nosso caderno. Ok? Então, pausa aqui de. 10 minutos, vou até botar o timer para ninguém se perder e de volta então às 10h15 até logo pessoal Então estamos de volta. Espero que tenhamos recuperado todos os nossos participantes. Então, onde estávamos última, no última intervalo? Estávamos transformando os dados numéricos de saída de qual era o dígito, uma representação categórica é, chamada one hot encoding. Em que cada nova coluna gerada é um dígito 0 e 1, um que representa a presença daquela categoria. Então, tínhamos 10 categorias, então temos um vetor com 10 posições, em que cada uma das posições representa se aquela é a categoria adequada. Que é o que nós vemos aqui. Então, agora, vamos criar o um modelo. Né? Vamos reduzir um pouco esse suspense, acelerar um pouco. Eu sou muito lento, vocês vão ver que eu tenho tendência a entrar muito em detalhes. Como nosso tempo é muito curto, vou dar uma aceleradazinha agora, mas podem me interromper se eu começar a ir muito rápido. Então, como é que vamos construir esse, esse nosso modelo? O, um, os modelos de redes neurais podem ser vistos de diversas formas. A forma mais simples é ver como sendo um empilhamento de camadas de redes neurais. O que é que é uma, um, um neurônio, um, um elemento básico? Ele é basicamente uma regressão linear. Ele recebe um conjunto de dados na sua entrada e ele constrói uma regressão linear seguida por uma não linearidade. Tudo isso vai ser explicado mais em detalhes. Mas a forma mais simples então, de construir a rede neural é considerar que cada camada vai ser construída por empilhamento. Então você vai ter uma primeira camada que vai estar conectada com os dados, os dados brutos, né? aquele vetor gigantesco linearizado da imagem. Você vai ter uma segunda camada que vai estar conectada com a camada primeira, uma terceira camada, camada conectada com a segunda, e assim sucessivamente. Você vai ter um empilhamento de camadas de neurônios que recebem como entrada a saída da camada anterior e vai gerar um sinal para a camada seguinte. E aí das diversas formas de representar isso, uma forma legalzinha mais simples é você usa esse, esse objeto do, do keras chamado sequential e você vai descrevendo o que cada camada do empilhamento representa. Então, aqui a gente cria um modelo vazio usando esse essa forma de construir a rede neural chamada sequential e aí dentro desse modelo vazio a gente vai começar a botar a descrição de cada uma das nossas camadas. Então, a, prime a, a primeira camada que vamos usar é uma camada cujo nome chama-se densa. Ela é densa desculpa, pelo seu padrão de conexão. A ideia é que todas as possíveis conexões da camada anterior com aquela camada que nos interessa e dessa camada com a próxima são, são realizadas. Ou seja, deixa eu mostrar aqui um gráfico. É Dance uh, Neural Network. Acho que faltou imagens nesse negócio. Pronto. E nós ah, aqui tá bom. Isso aqui, por exemplo, seria uma representação de uma rede neural densa Então aqui na, na entrada. Você teria as unidades que recebem aquela sua imagem. Você tem uma imagem com 28 vezes 28 pixels linearizados, então você vai ter 784 unidades de entrada. Cada uma dessas unidades de entrada vai dizer a intensidade daquele pixel, de 0 até 1. Um. Na próxima camada, é uma camada de rede neural, e ela é dita plenamente conectada ou densa, porque todas as possíveis conexões da camada anterior com ela e dessa, dessa da saída dessa camada com a próxima estão realizadas você tem esse, esses tracinhos representam uma conexão ou seja o sinal daquele último pixel daquela imagem ele vai servir de entrada para todos os neurônios daquela próxima camada ou seja o primeiro neurônio vai receber esse sinal o último neurônio também vai receber esse sinal e esse neurônio vai fazer um processamento muito simples basicamente ele vai pegar um peso para cada uma dessas entradas dele, multiplicar a entrada por um peso, somar isso tudo e passar por uma uma função não linear que pode ser um degrau, pode ser o relu, que é basicamente ele ele vai fazer uma saída única, a saída de um neurônio é uma única saída, mas essa única saída ela vai ser replicada para todas as entradas da camada seguinte. A você vê que do ponto de vista, assim, é, conexão elétrica, isso aqui é, é trivialmente simples, né? Você tem um conjunto de entradas, de unidades, entrada, unidade de saída e múltiplas camadas. E as conexões são todas as possíveis camada a camada. Ou seja, você não vai ter nenhuma conexão daqui diretamente para cá duas camadas seguintes, mas todas as possíveis conexões do elemento da camada inicial está conectado com as entradas da próxima camada e as saídas dessa camada são conectadas com as entradas da camada seguinte. Esse aqui é o típico modelo chamado fully connected ou totalmente conectado, também chamado de denso. Então a gente tem essa, desculpe, aqui, aqui. Então, vamos usar essa, essa camada preconstruída, esse construtor do, do Keras, para uma camada de rede neural chamada densa. Então, o que, é que você precisa informar para esse construtor para ele construir a primeira camada da sua rede neural? As características da sua rede neural. Então, quais são as características importantes? Quantas entradas ela vai ter? E aí, quantas entradas ela tem, essa rede neural? Considerando que ela vai receber aquela nossa imagem linearizada. Ela vai ter 784 entradas. Cada um daqueles pixels vai ter uma intensidade de luz que vai mandar um sinal para cada uma das unidades da primeira camada. Aí, depois que a gente vai botar uma segunda camada, a gente vai ter que escolher quantas unidades a gente vai botar nessa camada. E aí, qual, qual, qual é o número bom de, uni, de unidades? 10 unidades, mil unidades, dez mil unidades. Não é predefinido. Isso aqui você tem que descobrir experimentalmente qual é o número de unidades adequado para a primeira camada. Depois a mesma coisa para a segunda camada. Vocês vão ver que quase tudo em, em Deep Learning é muito experimental. Você não tem hoje uma teoria que consiga guiar sistematicamente como construir a arquitetura da sua rede. Então, você tem alguns princípios, algumas práticas que foram extraídas da experiência de cientistas que mostraram padrões daquilo que funciona, e tem até alguma teoria que explica por que esses padrões funcionam. Mas não há teoria suficiente para você dizer: olha, dadas as características do meu dado, considerando as características do meu dado, a arquitetura ótima seria essa. Então você vai ter que descobrir essa arquitetura experimentalmente. Então aqui a gente vai então, construir a, nossa, a, a primeira camada densa usando 512 unidades. Por que 512? É uma escolha arbitrária. Podia ser 256, podia ser 1024, por que um número potência de 2? Porque aí você já aloca é, quantidade de memória na GPU correspondente a isso. Quer botar um outro número, um número primo? Pode botar também. Só não vai ser tão eficiente computacionalmente. Mas esse número aqui de unidades é uma escolha arbitrária sua. E aí você diz qual é a, o dado de entrada dessa camada. A entrada dele é um vetor de 784 posições com a única dimensão. É isso que você representa nisso daqui. Então, você definir então essa primeira camada daqui. Ele tem 784 entradas e ele tem 512 unidades. Isso define essa primeira camada. Também define diretamente a camada de entrada, né? por dizer que tem 718, 784 entradas. Beleza. Você define a primeira camada do, da sua rede neural. Agora você vai criar uma segunda camada. A segunda, também arbitrariamente, escolhemos que tivesse 512 unidades. Agora, quantas entradas ela vai ter? Como eu estou adicionando ela no modelo sequencial, o Keras é esperto o suficiente para saber então que as é, 784, 512 saídas dessa rede dessa primeira camada vão servir de entrada para a camada seguinte. Então a já vai conectar a saída da primeira camada na entrada da camada seguinte. Como cada unidade gera uma saída, você vai ter que aqui vai ter 512 saídas. Para serem mapeadas então nas 512 entradas disso daqui. Vai sempre ter posto um número menor ou o um número maior. Não tem. Isso é tentativa e erro mesmo, Albert. Então, com a experiência, você vai acabar descobrindo algumas heurísticas que sugerem, por exemplo, como escolher o padrão de conexão do, da sua camada neural. Mas, fundamentalmente, é tentativa e erro. Inclusive, tem algoritmos de otimização automática dos padrões de conexão de redes neurais para a visão computacional. Então, você tem um algoritmo, pode ser um algoritmo genético, pode ser uma outra lógica subjacente, que vai fazer transformações em redes neurais, descobrir quais geram melhores resultados e fazer a otimização da arquitetura. Que, em geral, a arquitetura ela é escolhida arbitrariamente por você. O treinamento ele é feito para descobrir. Os pesos ideais da sua rede neural que reduz o erro no conjunto de treino. Isso é feito automaticamente durante o treinamento. Mas a escolha de arquitetura ela é feita arbitrariamente por você. E aí, às vezes, você vai ter que testar múltiplas arquiteturas. Então, aqui construímos a nossa segunda camada escondida. Desculpa, a camada também densa. que por enquanto, eu estou apenas adicionando essas camadas dentro do modelo de sequencial quando eu tiver terminada a construção, digamos, abstrata da minha arquitetura aí sim eu vou mandar o Keras instanciar esse modelo e aí sim criar as matrizes de números correspondentes a esse modelo e aí como é que vai ser a saída desse modelo eu quero que a saída tenha 10 possíveis saídas, né que seriam as o vetor com 10 posições, cada posição correspondente a uma categoria. Então, a minha última camada vai ser também uma camada densa com 10 saídas apenas. E eu vou interpretar então como a primeira saída das 10, se ela tiver mais intensa, quer dizer que é o número 0. A segunda saída, se tiver mais intensa, quer dizer que é o número 1. Um. Entenderam a lógica, né? Então eu tenho aqui três camadas: tem uma camada de entrada, uma camada densa, outra camada densa e uma camada de saída de dez saídas apenas. Então eu executo isso. Ele adicionou essas três camadas dentro do meu modelo sequencial e aqui eu peço para ele fazer uma, uma descrição do como é a minha rede. Então se você vier aqui nesse sumário ele te mostra. É, ele tem uma primeira rede aqui densa que vai fazer o mapeamento. Aqui ele não botou nas né, entradas, mas enfim, ele tem o um número de entradas vezes o número de unidades. Isso dá o seu número de parâmetros. Se você faz o testezinho aqui, deixa eu pegar. Nós tínhamos 784 entradas, né? Então, se puser, 784 vezes temos 512 unidades. 512. Isso dá 14... 41.148 e temos 41.920. Cada unidade ela vai ter um parâmetro para cada uma das suas entradas. Mais um parâmetro que seria o, o deslocamento ou termo constante da regressão linear. Então, se a gente mostrar vezes 513 de acho que resolve. É isso mesmo. Ah, não, deu um pouquinho diferente. Deve ter mais um parâmetro aqui, eu estou esquecendo. O que, é que seria? Não, não, Aqui é 512 mesmo com o número de unidades, mas é uma entrada a mais. Então, 785. Também não. Enfim, não estou conseguindo recalcular esse número de parâmetros. Mas o que, é que são esses parâmetros? São ficou números... só um ali ao invés de 512. Não Você entendi, repete. Na última conta. Ah, sim, foi. sim, desculpe. Pronto, é isso. Não. Eu entendo a teoria, mas eu sou péssimo na, na prática. Sou obrigado pelo feedback. É isso mesmo. Então, esse número de parâmetros é o quê? Cada parâmetro desse é um peso na sua regressão linear. Ou seja, ele é um número que vai ser multiplicado pelo valor da entrada mais um número constante que vai ser adicionado. Na soma desse produto, da, o valor de entrada com vezes esse peso, para cada uma das suas entradas, para cada uma das unidades da sua primeira camada. Então você vê que só essa primeira camada já gera 402 mil pesos. É coisa para caramba, na primeira camada. A segunda camada, ela é uma combinação de 512 entradas e 512, 512 unidades internas. Ou seja, tem um pouquinho menos de entradas que tinha inicialmente, que era 64 mais um constante 5. E aí, então, dá 262 mil pesos. E, finalmente, o um mapeamento final de 512 entradas para 10 saídas tem... 512 mais 1, né, que é o termo constante. 513 vezes, é, vezes 10, 5.130. E aí, o número total de parâmetros é isso aqui tudo. São quase 670 mil pesos. Isso representa, esses pesos representam a sua, a sua rede neural. Então, o que, é que vai ser o treinamento da sua rede neural? Ajustar cada um. Desses 670 mil pesos para descobrir pesos que reduzem o erro total. Então você tem aqui 670 mil graus de liberdade na sua rede neural para ajustar o seu modelo. É, Maurício, é, sim, tradicionalmente considera-se deep learning a partir de três camadas. Por razões históricas, a primeira rede. É, fully connected que gerava resultados legais era tinha três camadas e o pessoal que publicou isso publicou falando que era deep learning então ficou na prática acho que ninguém hoje usaria uma rede de três camadas falando que é deep learning agora a gente considera deep learning com centenas de camadas mas historicamente considera que a partir de três camadas seria deep learning e aqui a gente tem três camadas ok quero que a Luciana levantou a mão opa diga Luciana eu escrevi aí no chat. Eu não entendi o activation igual hello ou o activation igual software Beleza. Então, <laughs> é, eu falei para vocês o que, que era um neurônio. Deixa eu pegar aqui um, um gráfico de neurônio que eu acho que eu posso. é o Artificial Neuron. Eu gosto dessa imagem daqui. Essa aqui também é quase a mesma. Então, cada neurônio é uma unidade daquela camada. Então, se você olha para esse gráfico daqui, cada bolinha dessa seria um neurônio. O que, é que cada neurônio desse faz? Ah. Queria abrir só a imagem. Pronto. Então, isso aqui, esse, esse, esse conjunto aqui é um neurônio. Então, ele tem N entradas, que seriam as saídas da camada anterior. Cada entrada dessa é um sinal. Ele vai te dar um número. Em geral, em torno de zero. Vai dizer 0.3, a outra vai botar menos 0.5. Então, essa aqui vai ser a entrada desse neurônio cada neurônio para cada uma das suas entradas ele vai ter um peso então o primeiro peso pode ser sei lá 5 o segundo peso pode ser menos 2 então ele vai pegar o sinal da sua primeira entrada multiplicar pelo peso associado à primeira entrada aí um supor que se fosse 0.1 com um peso de menos 5 deu menos 0.5 aí o outro era 0.3 com um peso de 0.2 aí vai multiplicar a 0.6 ele vai fazer isso para cada uma das suas entradas. Então, vai ser uma multiplicação de pesos que pertencem ao neurônio, vezes a entrada, que é o sinal vindo da camada anterior. Então, ele vai fazer todo esse produto desses pesos com essas entradas, depois ele vai somar isso tudo. Então, isso vai gerar um número único. Esse número passa depois. Aqui tem o bias, que seria um termo constante, que é algo que não depende da entrada, mas tem um peso associado. É o peso associado a um termo que é sempre um. É um vezes esse peso. Que seria o na regressão linear, seria a altura da sua reta. Né? Uma mesma reta, você pode levantá-lo, diminuí la que seria esse bias. Então ele tem esses parâmetros. Uma vez que você calculou então, a soma desses produtos, você joga isso numa função de ativação. A função de ativação é o elemento fundamental não linear. Que faz que você tenha múltiplos neurônios não lineares, vai fazer uma, uma função agregada que é não linear. Se você apenas somasse vários neurônios sem a função de ativação, seria uma combinação de funções lineares. Que você lembra da sua álgebra linear, que uma combinação de funções lineares é uma função linear. Então, se você tivesse um milhão de neurônios sem essa função de ativação, seria equivalente a um único neurônio. É a função de ativação que permite agregar neurônios diferentes que vão permitir criar mais complexidade na sua função. Então, quais são as possíveis funções de ativação? Tem várias delas. Cada uma delas também que tem uma finalidade. O Fernando já botou aqui no chat da reunião o gráfico da Relu, que é essa daqui que é basicamente a função de ouro mesmo, né? Passa o sinal se for positivo e zero se for negativo. O que é, que é importante nessa função, ou qualquer função de ativação, ela tem que ser não linear, ou seja, ela não pode sempre ter uma saída proporcional à entrada. Aqui ela tem um pedaço que é linear, mas um pedaço não linear. A combinação das duas coisas é não linear. Outra seria a função, tem a função sigmoid que é muito usada. Tradicionalmente. Mas hoje, em redes neurais, praticamente só se usa Relu ou o, Rectif, não, o O Relu com vazamento, como é o nome mesmo? Leaking Relu. É basicamente um Relu em que a parte que é sempre zero, na verdade, fica negativa, mas muito levemente negativa. Mas, enfim, se eu olhar. É, uh, neural Activation Functions, Neural. Activation functions. Tem umas quatro, cinco mais usadas. Activation functions. Mas aqui disparadamente mais usada é a. Pronto, Liky Relu. Então aqui seriam as. Não, essas daqui as mais usadas. Bom, tem a sigmoid, que foi a mais usada originalmente, depois do, do estudo lá do córtex do gato. Os caras chegaram à conclusão que o que mais se aproximava o padrão de disparo dos neurônios de, do córtex visual de um gato seria essa função sigmoide. Mas também tem a tangente hiperbólica, tem a relu, tem a leak relu, essa max-alto eu nunca usei, essa relu também está sendo usada como fator de amortiza amortização. Mas o que é, que é importante, então? É que vai pegar uma resposta numérica que pode ser infinita em negativo e em positivo, vai tentar transformar isso dentro de um intervalo mais limitado, mas, sobretudo, com não linearidade. De tal forma que a composição de múltiplos neurônios permita aproximar qualquer função. Você imagina uma função maluca qualquer, de alta complexidade, você consegue aproximá-la como sendo linear por pedaços. E é isso que a rede neural faz. Ela acaba cortando qualquer função de qualquer complexidade em pequenos pedaços lineares, e fazendo uma aproximação dessa função complexa como um conjunto de pequenas, de, de pedaços de aproximação linear. Então, acho que está claro aqui, diversas funções. E aí, agora, por que, que escolhemos exatamente essas funções? Então, aqui a gente usou o RELU por ser meio que o padrão para redes neurais profundas. O RELU tem essa grande vantagem que ele não tem perda do sinal. A função, por exemplo, sigmoide, como ela joga tudo em um intervalo menor. Se você tem múltiplas camadas de, de, de sigmoide, a tendência é ela zerar o sinal. E aí evita, diminui a chance de você conseguir treinar uma rede muito profunda. Já o relu não tem isso. Ele vai zerar os, os sinais negativos, mas vai permitir passar o sinal positivo no, na mesma intensidade. Você consegue acumular um grande número de camadas. E por que na última camada a gente não usou relu, usou Softmax? Porque o que a gente quer é que ele já faça uma transformação adi matemática adicional, que é que vai maximizar nas suas 10 saídas aquela que já tenha um valor mais alto. Então vamos supor que você tenha das suas 10 saídas. Vamos pegar um mais simples. Então tenha duas saídas: saída A e saída B. E a saída tal qual, sem nenhuma função de ativação especial, seria, sei lá, 0,7 para A e 0,5 para B. Eles são valores bem próximos. O que você quer com o softmax é que ele maximize quem já é o maior. Então o que o softmax vai fazer é que a saída A que está um pouquinho maior, ela vai pegar o máximo de sinal. E todas as saídas que estiverem abaixo dessa maior vão ter meio que drenadas de sinal. Então aqui quando você faz um softmax com 10 saídas, se as 10 saídas tiverem um nível parecido, mas uma delas estiver um pouquinho maior. O Softmax vai destacar a que está maior e reduzir as demais. Além de que ele tem outra propriedade legal, que ele faz que a soma de todas as saídas vai dar igual a 1. E aí você consegue interpretar a saída do Softmax como sendo uma probabilidade da classe. Então, aquela classe que tinha uma saída maior vai ter uma probabilidade mais alta todas as outras que tinham saídas menores vão ter probabilidades menores e a soma das probabilidades das 10 saídas vai dar igual a 1, ou seja, a propriedade matemática esperada das probabilidades, números positivos de 0 a 1 em que a soma de todos os possíveis resultados seja igual a 1. OK? Então essa aqui a gente usa uma função de ativação softmax na última camada que gera o resultado, quando é uma classificação. Se a gente fosse fazer uma regressão, a gente não usaria Softmax, usaria outra coisa que a gente vai ver mais para frente. Ok? Então, vendo agora o, o modelo como um todo, temos então 670 mil parâmetros, pesos, a serem treinados com 60 mil imagens. Ou seja, se você lembra um pouquinho do seu sistema de, regra, de, de equação linear, você vai puxa vida, é muito parâmetro para pouca informação mas lembrar que cada imagem dessa sendo 684 pixels né? ou seja, acaba sendo um problema relativamente bem dimensionado mas a solução não é necessariamente única nesse caso aqui eu acho que ela é única mas enfim, não vou entrar nesse detalhe que é, é detalhe mais matemático o importante então é que a gente vai tentar descobrir por meio de treino, usando aqueles dados de treino quais são os parâmetros ótimos que geram o menor erro possível então, se você olha aqui de volta naquele neurônio individual, que era o daqui, cada um desses pesos iniciais, ele é chutado, ele é inicializado aleatoriamente. Então, o primeiro peso vai ser, sei menos 0.5, o segundo vai ser 0.8, tudo aleatório. E o seu dado de entrada é o dado correspondente ao seu dado de treino. Então, ele vai multiplicar seus dados de treino com um peso aleatório para cada uma das entradas vai fazer a soma, vai passar pela função de ativação, vai gerar um resultado. Esse resultado vai ser comparado com o resultado esperado. Aqui, por exemplo, ele vai sair com que o máximo era na categoria 0, mas a gente viu que o primeiro era na categoria 5. Então, o que, é que ele vai fazer? Ele vai ajustar esses pesos de tal forma que o resultado seja menos errado. Então, quando você começou com pesos aleatórios... Naquele primeiro exemplo, daquela primeira imagem, o que mais ativava era a saída zero. Ou seja, ele estava dizendo que era uma imagem do tipo zero, com pesos aleatórios. Mas você sabe que é uma imagem do tipo 5. Então você vai, usando um mecanismo automatizado de diferenciação da sua rede neural, você vai descobrir a contribuição de cada um desses pesos para o erro. Alguns pesos contribuíram mais para o erro, dizendo que era classe zero, do que outros. E aí esses pesos que contribuíram mais, você vai ajustá-los mais. Então você vai começar com pesos aleatórios e aos poucos, a cada novo exemplo que você vai usar para treinar a sua rede, você vai modificar esses pesos para reduzir um pouco o seu erro. E você vai fazer isso múltiplas vezes. Então a primeira imagem ele falou que era zero, na verdade era cinco. Então você ajusta um pouquinho os erros para que ele vai errar menos dizendo que é zero. Ele estava dizendo que era zero, por exemplo, com 60% de probabilidade. Aí você modifica um pouco esses erros, esses pesos, e vai continuar dizendo que é zero, errado. Mas agora com menos confiança, será com 40% de confiança. E você vai botar uma outra imagem. É de novo, são sempre os mesmos pesos. né? Com os mesmos pesos, uma nova imagem, ele vai errar de novo, mas de uma forma diferente. Aí de novo, você vai ajustar esses pesos para ele errar um pouquinho menos. E você vai fazer isso múltiplas vezes. E aí vem a coisa que talvez não seja intuitivo matematicamente, é que se você passa as mesmas imagens múltiplas vezes, você acaba convergindo para um conjunto de pesos que tendo sido ajustado progressivamente, acaba errando o mínimo possível na média. Ele ainda pode errar num exemplo ou num outro, mas na média, aquele conjunto de pesos que foi otimizado por ajustes progressivos é o que menos erra no conjunto de todos os seus dados de treino. Então, esses são chamados os, os pesos ótimos da sua rede treinada. Espera-se que com esses pesos ótimos da rede treinada, quando você pega um novo dado, ele vai fazer uma previsão dentro do padrão. Dos dados que ele viu durante o treino. E essa previsão, ela tem uma máxima expectativa de estar correta. Mas você vê que toda a magia da coisa é como ajustar os pesos. E como é que você ajusta os pesos? Basicamente, fazendo uma derivada da função de erro em função dos pesos. Ao fazer essa, esse cálculo você mesmo daria um trabalho gigante. O legal de uma biblioteca como o PyTorch e o TensorFlow. É que, como ele constrói a rede neural de um certo jeito, ele sabe calcular a derivada automaticamente. E aí, durante o processo de treino, ele já consegue ajustar os, os pesos automaticamente em função dos dados para reduzir o erro de saída. Então, você ganha de, você ganha de graça essa diferenciação automática da, da função da sua rede neural e o ajuste dos pesos durante o treino. Vamos voltar aqui para o mundo real. Então, você criou a estrutura da sua rede neural. Agora, você compila essa rede neural. Ou seja, basicamente, você vai transformar essa estrutura lógica numa matriz de números. E você vai treinar agora o um modelo. Como é que você treina o um modelo? Você pega os seus dados de treino. Você diz quantas épocas você vai usar. O que é uma época? Uma época é você passar todos os seus dados de treinamento uma vez. Então você vai olhar todos os dados de treinamento cinco vezes. Você vai olhar uma primeira vez cada imagem e você vai corrigir os pesos para reduzir o erro naquelas imagens. E vai fazer toda uma série de correções uma vez para todas as imagens. Depois você vai corrigir de novo para as mesmas imagens uma segunda vez. Depois uma terceira, uma quarta e uma quinta vez. E aos poucos você vai convergir. Para conjuntos de, um conjunto de pesos que, na média, erra o mínimo possível. E esses pesos são aqueles que vão generalizar melhor, fazendo uma previsão para novas imagens. O Eric, o Gustavo levantou a mão e o Maurício tem uma dúvida. Diga, Gustavo. É, aquela última camada que ficou 10 unidades. Seria por conta de serem 10 números ou não tem nada a ver? Exatamente, é isso. Se você tivesse classificando, por exemplo, em 100 categorias, você faria uma última camada com 100 saídas, em que cada saída seria a probabilidade de ser daquela categoria. Certo, então no meio tem aqueles números aleatórios que vai por teste erro, mas a isso. última camada é determinada, né? Isso. A primeira camada ela é determinada na sua entrada. Pelos seus dados... A gente tinha quatro dados de entrada... Aí isso determinou... Esse quatro de entrada... Da primeira camada... Uhum. Entre as camadas subsequentes... O Keras é inteligente o suficiente... Para saber que a saída de 512 unidades... São 512 saídas... E logo vai conectar essas 512 saídas... Nas 512 entradas... Dessa próxima... Dessa próxima camada... E a saída que então, também vai ser 512 vai ser conectada na 512 entrada dessa camada que vai ter 10 saídas tá ótimo obrigado você viu que é bastante lógico né parece muito com aquilo que eu mostrei para vocês aqui só que sendo especificando as características de conexão de cada uma das camadas aqui 784 entradas aqui 512 unidades aqui Seriam as 10 unidades. Aqui o outro tinha 3 camadas. Aqui só tem duas camadas. ou enfim. É que depende. Aqui você pode considerar que é uma regressão. Tá jogando tudo para uma saída única que vai ser um número contínuo. O nosso é es es corta essa parte, consegue que essa parte não existe, e você tem 10 saídas. Cada saída sendo a probabilidade de ser daquela da categoria. Ok? Tá ótimo, ok. Mas estou achando legal, vocês estão com perguntas que mostram que estão realmente querendo entender. Faz, faz, faz diferença. O Maurício é. também perguntou aí, Eric: cada peso teria uma probabilidade de erro? Não, é, cada peso é uma aproximação do peso ideal. O peso ideal é aquele peso que tem o menor erro total. Então você começa com um peso aleatório, então é um peso qualquer e ele vai errar pra caramba. E aos poucos você vai ajustar aquele peso. E a cada ajuste, você vai estar reduzindo o seu erro médio. Aí você reduz um pouco, reduz um pouco, reduz um pouco, até que, finalmente, você converge para um conjunto de pesos <laughs> em que não tem mais como reduzir o erro médio. Aí são é considerados pesos ótimos. Mas eles não é... são únicos. Você Só poderia ter... Diga. É, pelo que eu entendi, então, a cada camada você já ia ajustando cada peso. Quando for então... passar de uma camada para outra. Mais ou menos, não, então, é, deixa eu explicar um pouquinho melhor isso, então. Então, o conjunto de todas as camadas é aquilo que vai gerar a previsão. Então, quando você põe, por exemplo, uma determinada imagem, a imagem ela vai entrar aqui, a intensidade de luz de cada um dos seus pixels vai ser multiplicado por esses pesos da primeira camada, isso vai gerar uma saída da primeira camada, essa saída da primeira camada vai ser multiplicada pelos pesos da segunda Vai gerar a segunda saída, que vai sair nessa camada final, que vai gerar as probabilidades de as probabilidades de cada categoria. Isso vai ser comparado com o resultado real. Ele falou que era a categoria zero, mas na verdade era a categoria 5. Esse ajuste vai ser retropropagado camada por camada. E aí você vai descobrir que, por exemplo, ele falou que era zero porque ele recebeu um sinal aqui muito intenso que veio desse neurônio, que multiplicou com um peso alto. Aí você vai reduzir esse peso. Agora, como é que você vai fazer isso matematicamente? Não vou entrar nos detalhes. A lógica matemática por trás é que isso tudo aqui é uma função. Você vai calcular, então, a função do erro, que é a diferença entre o resultado real, que foi gerado pela rede, com o resultado esperado, que seria o resultado correto. E esse erro, você vai atribuí-lo a cada um dos neurônios e a cada um dos seus pesos. E aí você vai modificar esses pesos, aumentando algum peso, diminuindo outros pesos, de tal forma que eles errem cada vez menos. Mas como é que você faz? Você pega uma imagem, pega uma previsão. Isso aqui é, chamado, é o feed forward, é a, é a, a progressão para frente da rede neural. Em que ela pega um dado e ela gera uma previsão, é uma inferência. Uma vez que você pegou essa, essa inferência, você compara com o valor real. Ela previu que era categoria 0, mas ela, na verdade era categoria 5. Então tem um certo nível de erro. Esse erro, você retropropaga ele de trás para frente, vendo quem contribuiu para esse erro. E aí você penaliza quem contribuiu para o erro e aumenta a importância de quem contribuiu para o acerto. Isso faz ajustes nesses pesos de camada em camada. Até que você ajustou todos os pesos e todas as camadas para aquele exemplo ou para aquele conjunto de exemplos. O ajuste dos pesos pode ser feito a cada exemplo, ou com um conjunto de exemplos, ou vendo todos os exemplos de uma vez. Cada um desses tem trade-offs trade envolvidos. O que mais usado hoje na prática é um conjunto de exemplos. Então você pega, sei lá, 10 exemplos, você pega as previsões dos 10 exemplos o erro médio nas 10 previsões e você ajusta os pesos para reduzir o erro médio naqueles 10 exemplos. Depois você pega mais 10 novos exemplos. Você percorre assim todos os seus dados de treino. Como você tenha percorrido todo mundo, você diz que você completou uma época. E aí você recomeça tudo de novo. Mas agora os seus pesos já estão melhores que estavam na época anterior. Então a cada época os seus pesos convergem por uma aproximação melhor dos pesos ideais que geram menor erro médio. Então, aqui você compilou o modelo, ou seja, ele tornou-se um, um modelo ativo na memória da GPU, capaz de gerar é, capaz de gerar previsões e treino, mas ele não está otimizado ainda. Nessa compilação, ele ainda não foi otimizado. Ou seja, todos os pesos nele são aleatórios. E aqui agora você vai fazer a função fit, ou ajuste, ou treino. É essa função que vai otimizar os pesos do modelo, usando os dados de treino, para reduzir o seu erro. Então você começa com pesos aleatórios, você vai ajustando os pesos para reduzir o erro possível. Além disso, durante o, o treinamento, você indica para o modelo aonde estariam seus dados de validação. Esses dados de validação não vão ser usados durante o treino. Mas você vai periodicamente avaliar o desempenho do seu modelo na validação. Para você poder acompanhar como está sendo o seu treino. Ou seja, esses dados não são usados para otimizar os pesos. Eles são usados apenas periodicamente para ver qual é a qualidade daqueles pesos naquele momento. Já os dados de treino são utilizados para otimizar os pesos da rede neural, para aumentá-los ou diminuí-los, para reduzir o erro total nos dados de treino. E aí, quando você pede para treinar, veja o tempo que leva. Aqui, treinar na primeira época. E você vê o loss é o erro, a acurácia é a taxa de acerto naquelas 10 categorias. Ele está levando 2 milissegundos por passo, 5 passos. 4 segundos por época. Então, depois desse tempinho, terminou. E ele chegou agora com a curácia nas, nas categorias de 98,5%. Um loss, que é o nível de erro, de 0,6%. Isso aqui é difícil de interpretar, o importante é que você veja que ele está diminuindo. E ele passou 5 vezes por todos os dados disponíveis. A minha pergunta para vocês: se eu passar. Uma sexta época, o que é que eu espero que aconteça? Se vocês pegar o jeitão, eu espero que o loss diminua, que seria o meu erro médio no conjunto de treino. Mas quanto à acurácia, essa acurácia ela não é medida sobre o conjunto de treino, ela é medida sobre a validação. Pode ser que a acurácia aumente, pode ser que ela diminua. Não é claro. Se ela começar a aumentar, isso é um sinal que você treinou demais a sua rede. Por incrível que pareça, é possível treinar demais uma rede. Se a sua rede é treinada demais, ela começa a modelizar padrões estatísticos espúrios dos seus dados que não generalizam bem. O que você quer sempre é acertar na acurácia do modelo com dados de validação. O reduzir o loss é um meio para atingir esse fim. Mas o fim é reduzir o erro no, na validação. O loss é usado para calcular a derivada e mudar os pesos para reduzir o erro no treino. Mas o que te interessa é a acurácia. Então você está aqui, ó, a acurácia foi melhorando, 94, 97, 98, 98, 98. Mas se você botar uma sexta época, pode ser que ela volte a aumentar. Eu, desculpa, porque a acurácia passa a diminuir. Então nesse caso, você treinou demais a sua rede neural. Aí você para e volta para o passo anterior. Aqueles pesos que tinham um erro maior no treino, eles, ao mesmo tempo, generalizam melhor com dados que nunca viram antes. Que é o nosso ideal, sempre errar menos em dados que nunca viu antes. O Eric, só lembrando que aí ele mostra a acurácia e o erro, no, tanto no treino quanto na validação. Mostra esse detalhe aí para eles. Ah, sim, é verdade. Então, esses primeiros números aqui são no treino e os seguintes são na validação. Então, aqui o loss no treino e o loss na validação. Então, o que nos interessa mesmo não é nem tanto esse número daqui, é esses últimos números daqui. Então, na validação, ele começou com 94, depois 97, 97, 97 e 8. Você viu que já caiu um pouco. Então, em tese, o, na, os pesos no final da quarta época estavam um pouquinho melhores dos pesos na quinta época. No conjunto de treino, em geral, o erro sempre vai diminuir. Que treinar é isso, é reduzir seu erro médio no treino. Mas o que te interessa não é reduzir o erro médio no treino, é reduzir o erro na validação. Só que você não pode usar os dados de validação para guiar o treinamento, Porque, senão você leva o, o, o modelo a memorizar os dados. Então, o que é que você faz? Você treina só com os dados de treino, mas você dá uma espiada como é que está indo na validação. Se a validação passou a piorar, aí você para e você fica na geração anterior que tinha o melhor, o menor erro possível na validação. Entendeu a lógica? É sim, Rafael. é Aqui a gente não fixou nada de, de aleatório, então se você treina os seus, vai dar números diferentes. Mas não vão ser números radicalmente diferentes. Vou treinar aqui de novo, só para você ver que. Agora eu acho que ele vai, vai sobretreinar, né, Fernando? Ele não, ele não reinicia, né? É. O ideal é. É, você vê que ele já começa com sim. uma acurácia alta. Bem mais alto que ele tinha no início, que era 94. Aqui ele está continuando o treinamento do mesmo modelo. Mas o que é que é legal de vocês verem? Bom, aí aqui, aqui na verdade é a primeira época, mas na verdade seria a sexta. Melhorou um pouco na validação da acurácia. Mas aqui voltou a piorar um pouco. O comportamento não é necessariamente estável. Em geral, ele vai melhorando, melhorando, melhorando até atingir um ponto ótimo. E aí depois, em geral, ele só piora. Mas tem umas certas oscilações. Então, como é que você faz, na verdade? Você guarda os pesos de uma determinada geração, calcula os da geração seguinte. Se o da geração seguinte melhorou, você guarda os novos pesos. Se não, você para o seu treinamento e guarda o da geração anterior. Chama-se early stopping, ou parada antecipada. Você considera que você vai treinar o seu modelo durante, sei 10 épocas, mas se o desempenho começa a piorar a partir da sétima época, aí você já para não adianta mais porque em geral não volta a melhorar depois de um certo nível de piora do erro e por quê porque quando ele começa a piorar o erro quer dizer que está trazendo para dentro da rede neural um padrão que é espúrio e uma vez que ele começou a fazer isso em geral ele não volta atrás e descarta esse padrão ele começa a ter cada vez padrões mais sutis que só estão no treino e não estão na validação são muitos conceitos novos, é normal que fique um pouco confuso. Vamos focar aqui na implementação, gerar um resultado legal e na rep repetição desses conceitos vão acabar ganhando mais familiaridade. Mas saiba que levou anos a gente realmente entender esse assunto mais profundamente e ainda agora tem situações que eu fico na dúvida. Pô, será que é melhor assim? Será que é melhor assado? E aí tem que fazer os experimentos. Então, continuando aqui, observando a acurácia. Então, como o Fernando tinha lembrado, né, ele mede tanto a acurácia no treino quanto a acurácia na validação. A acurácia no treino, para a gente, não representa quase que nada. Ela só é relevante enquanto meio que um teto do possível desempenho. O que te interessa é a acurácia da validação. A acurácia na validação quase sempre vai ser inferior à acurácia no treino. Visto que o seu modelo foi treinado com aqueles dados. O melhor desempenho que ele vai ter vai ser com aqueles dados. Como os dados da validação são diferentes, é de se esperar que ele vai ter um desempenho pior na validação. Mas o quão pior é o fundamental. Se for levemente pior, ótimo, é o ideal que a gente gostaria de ter. Se for muito pior, quer dizer que o seu modelo começou a trazer para dentro do modelo padrões espúrios dos dados de treino que não estão presentes na validação. A esse fenômeno chama-se overfitting, ou seja, um sobreajustamento sobre da sua rede. Se você treinou era demais, ou então a sua rede é muito complexa, ou então você está com poucos dados. Tem várias formas de combater overfitting, e a gente vai falar disso mais para frente. Então, em geral, você pega os seus dados, treina, fica de olho na, na acurácia de, de validação. Quando a acurácia de validação começar a piorar, você para e fica com a, a geração anterior. A validação, a acurácia de validação é o desempenho que você espera que o seu modelo teria em produção usando novas imagens. OK? Sem novas dúvidas? Então recapitulando isso tudo, viram como com pouquíssimas linhas de código, aqui teve mais código de explicação, mas se você olhar o que, é que você realmente fez. A gente importou os dados, do nosso dataset que já, já existia, no, no, do MNIST, já existia na biblioteca Keras, importamos os dados. Aqui é só dar uma olhada como eram os dados. Fizemos a, o reshape, a mudança do formato dos dados para um vetor. Depois fizemos a normalização desses dados, para que todos os, os, os vetores, os valores de entrada da sua rede neural, tivesse um intervalo de números muito próximos. Depois fizemos o, a codificação em dados categóricos da saída da, para a rede neural, e de, de uma, uma, uma única variável que variava de 0 a 9 para 10 variáveis, um vetor com 10 posições. Depois criamos a, a arquitetura do nosso modelo, usando o, a classe do. Do que é de sequencial, como sendo um empilhamento de camadas. Uma primeira camada densa, com aquele número de entradas associadas aos seus dados, e 512 unidades. Depois, uma segunda, também de 512 unidades, sempre com a relu, pelo fato de ser mais ou menos um padrão. E, finalmente, uma saída com 10 unidades, que é o correspondente das 10 categorias que nos interessavam. Depois, nós compilamos esse modelo abstrato para um modelo computacional. Depois, nós treinamos um modelo. Com os dados de treinamento, mas de olho no desempenho em validação. Aqui fizemos por cinco épocas, vimos o resultado, e no final, dentro desse ponto desse model, você tem um objeto computacional na memória do seu computador que tem o um modelo treinado. Sobre esse ponto model, você poderia usar um predict usando novos dados, novas imagens, e ele te daria uma previsão de uma de dez categorias. Então vocês viram que é relativamente simples treinar um modelo de redes neurais profundas. Isso aqui é um modelo mais simples possível, poucas camadas, um dataset relativamente simples, apenas 10 categorias. Mas vocês viram que não é tão complicado assim. Graças às bibliotecas de alto nível de abstração, como Keras, ou PyTorch, FastAI, PyTorch, Lightning, é relativamente simples você treinar um modelo que vai ter 98% de acurácia em classificar imagens manuscritas de 28 pixels por 28 pixels. É algo fantástico, né? se você comparar com o que você seria capaz de fazer sem usar deep learning. Dúvidas? Como última tarefa, matem essa instância, executam essa última aplicação, aí ele vai matar esse seu caderno. Então você não vai ter mais acesso ao seu caderno. Ele ele zerou o espaço de memória da GPU que estava ocupado por aquele modelo. Ah, então, idealmente, né? Se você fosse usar esse modelo em produção, depois de ter lo treinado, você gravaria o modelo em disco. De tal forma que não tivesse que treiná-lo todas as vezes. E aí, toda vez que você quisesse fazer uma inferência, você carregaria o, os pesos do modelo treinado do disco instanciaria isso na memória, pegaria os dados daquela imagem, faria uma classificação com base naquele modelo e devolveria para o usuário a previsão. Vamos fazer isso nos próximos cadernos. É, se tivéssemos tempo de sobra, a gente poderia fazer aqui um outro, mas não temos tempo de sobra, vamos deixar isso de lado. a gente diga, fala Gustavo. Só, só uma pergunta sobre o, o verboso e um ali. Ah, acho que o Fernando já até respondeu aqui. É que o verboso igual a um, eu não sei se você comentou. Não, não comentei, mas basicamente aqui ele está botando um nível de informação por época mediano, você pode botar mais informações ou menos informações. Ah, isso que o verboso faz. Isso. Em geral, todas essas bibliotecas que, que fazem muita coisa para você, elas têm mensagens de, de status do que, que ela está fazendo. Se lembrar né, que um, um treinamento de um modelo pode levar uma semana. Ninguém quer esperar uma semana e torcer para que tá dando certo. Você quer durante, sei lá, a cada cinco minutos, ele te diga alguma coisa, tipo, beleza, eu progredi em mais 0,1% de olhar os meus dados, de melhorar a minha métrica. Aí o Verboso permite controlar o quão detalhado são as mensagens de andamento do processo para você. Tá, tá ótimo. Mas, bom, o que, é que eu quero que vocês guardem disso tudo? É a lógica básica de como treinar uma rede neural. A rede neural mais simples de todas é essa, de tipo é, totalmente conectada, densa, em que você tem um vetor de dados de entrada, e aí qualquer que seja o dado que você tiver, você vai tentar representá-lo enquanto um vetor. Você vai ter um conjunto de camadas totalmente conectadas. Essas camadas vão fazer combinações. Lineares de pesos multiplicando pelo valor das entradas, seguido por uma função não linear, e vai pegar esse sinal e jogar para a próxima. E a combinação dessas múltiplas camadas seria como se fosse um processamento de sinal avançado, que vai transformar o sinal de entrada em algo cada vez mais refinado, que esteja associado ao resultado que você quer, que é aquela categoria. E aí o processo de treinamento da rede neural vai ser um ajuste progressivo desses pesos para reduzir o nível de erro médio. E aí uma vez que você tem uma rede plenamente treinada, é aquela que minimizou o erro médio que ela produz naqueles dados de treino. E espera-se que uma rede treinada, ela generalize bem e tenha um bom desempenho preditivo em dados que ela nunca viu antes. Agora você já vê que todo o resto do curso é vamos complexificar a arquitetura, complexificar os dados, complexificar a saída, complexificar elementos do treinamento, toda vez expandindo o espectro de aplicação e o desempenho. Mas a lógica básica é sempre essa. Mais dúvidas? Beleza, então, aqui nós matamos o. Vocês viram que eu sou sempre muito otimista em relação ao andamento do tempo, né? Aqui a gente parece ter feito provavelmente as três primeiras transparências. Mas eu acho melhor cobrirmos menos conteúdo, mais profundamente, vocês realmente entenderem profundamente a coisa, do que passar rapidamente batido e depois, quando for no, no projeto de avaliação final, vocês não entenderem por que vocês estão fazendo alguma coisa. Mas então vamos para a próxima transparência. Que seria a que se encontra aqui? Esse aqui, é, parte 2, Como uma um, rede neural é, é treinada. Que vai acabar pegando alguns elementos que eu expliquei para vocês. Né? Eu, não, eu tenho muita dificuldade em seguir um, um, uma sequência de curso, né, Fernando? Por mais que a gente pegue uma sequência, eu acabo mudando a sequência. É, a gente se empolga e quer tirar todas as dúvidas, explicar o máximo possível, e acaba que adianta algumas coisas e o tempo vai, com, vai, vai acabando. Então, Mas já... é bom que agora você, muito detalhe, você vai poder passar mais batido e sim, o pessoal sim. vai entender. Então, eu gostaria que a gente tivesse mais tempo né, para poder digerir as coisas de forma mais lenta, mas como é uma coisa é muito batida, vamos lá para a parte segunda, que vai mostrar como é o treinamento da rede neural, que vai entrar em mais detalhes daquilo que eu falei para vocês antes. Então, teria um recapitulativo que nós já falamos: como é o modelo mais simples, como passamos de um neurônio para a rede, as funções de ativação, overfitting e como fazer a classificação a partir de neurônios. Então. O que, que a gente fez no nosso exercício? Né? Carregamos os dados, visualizamos alguns dados, fizemos uma modificação dos dados, que mudou o formato deles, de uma matriz 28 por 28, para um vetor 784 posições sequenciais, normalizamos esses dados, para estar tudo dentro de um intervalo pequeno, de 0 a 1, um, e pegamos a, a variável de saída, que era categórica com nove níveis, para uma variável. É um one-hot encoding vetorial de nove posições. Criamos nosso modelo, com aquele empilhamento sequencial, compilamos o modelo, treinamos o modelo com os dados. Então, na preparação de dados, transformamos a, a imagem de 28 por 28 numa sequência contínua de 784 posições, transformamos a saída categórica em posições, aqui botaram é, 10 posições com a posição 0 na 1, como eu já tinha explicado para vocês. Como é que era o nosso modelo não treinado originalmente? Ele tinha essas camadas, aqui são 10 saídas, aqui na entrada são 784 posições, duas camadas é, escondidas totalmente conectadas e uma última camada de saída é, softmax com 10 saídas. Os pesos de todos esses neurônios inicialmente são aleatórios e logo a saída também vai ser aleatória. Que ele mostra como é o funcionamento do modelo mais básico, que seria um único neurônio. Eu falei para vocês que o modelo único de um único neurônio seria uma regressão linear. Então a partir de dois pontos quaisquer com essas características, que você tem um dado de entrada com um a saída esperada é 3, dado de entrada 2, saída esperada 5. O que é, que é treinar um modelo de regressão linear nesse caso? É usando uma equação com esse formato, mx mais b, ou seja, um, você multiplica a sua entrada por um valor constante e soma um outro valor constante. Então, esses dois parâmetros, m e b, são os parâmetros do modelo de regressão linear que você está querendo utilizar para aproximar esses dois pontos. Então, o seu objetivo ao considerar que você vai estar procurando uma regressão linear para modelizar esses dois pontos é descobrir qual é o M e o B ótimo que definem a reta que passa por esses dois pontos. Você traça essa reta, com essa reta você descobre o M e o B ótimos, na verdade, você começa com M e B aleatórios, e você vai ajustando o M e o B progressivamente. Até reduzir o erro. Então, você começa com um m e um b aleatórios. Um m menos 1 e um b igual a 5. Então, usando essa fórmula daqui, ele prevê um y igual a 4 para um x igual a 1. Menos 1 mais 5, dá mais 4, certo? E aqui com 2, seria menos 2 mais 5, dá 3. Então, você viu que o resultado não ficou bom, ficou longe do resultado esperado. Então, você vai ajustar m e b. Para reduzir o erro entre a previsão e o resultado real, como é que você faz essa, essa, essa redução do erro? Primeiro você tem que calcular o erro. O que é, que é o erro? Uma vez você pegou essa, essa reta inicial com aqueles parâmetros aleatórios, o erro é a distância entre os pontos e essa reta. Então, você calcula esse erro, que é basicamente a distância do ponto à reta. Que pode, tem várias métricas de erro. Há uma métrica simples, essa MSE, ou mean squared error. Então, você pega o valor real, que é esse Y, menos o valor previsto, que é esse Y-chapéu, você pega a diferença entre eles, eleva ao quadrado e soma todos os erros de todos os dados que você tinha. Isso então, aqui é o seu erro total. O que você quer é reduzir o seu erro total. Outra métrica de erro, em vez de usar o MSS, eu uso o root mean squared error. Que é a mesma coisa do anterior, sob raiz quadrada. A vantagem é que está na mesma unidade da saída original. É, diversas métricas de erro vão gerar modelos diferentes também. Qual é a melhor métrica? De novo, é experimental. Então, você escolhe uma métrica uma vez escolhida a métrica você calcula o erro entre os seus pontos de treino e aquela, aquele seu modelo que você você inicializou aleatoriamente fixando um m e um b qualquer aleatório você calcula o erro depois aqui tem uma função né que que mostra como calcular o rmse a partir das previsões isso tudo aqui vem de graça para você dentro da biblioteca é, tensorflow keras e isso daqui seria a superfície do erro. O que você quer é ter o menor erro possível. E todas as possíveis combinações do m, que é a inclinação da reta, e o b, que é o, o bias, né, o, esse parâmetro da altura relativa da reta, eles influenciam o erro total. Então você começa aleatoriamente um ponto qualquer e você vai tentar reduzir o erro. Como é que você faz para reduzir um erro sem você conhecer a superfície de erro? Você sabe que a superfície de erro existe, você não a conhece. Se você a conhecesse, você já saberia onde é o seu mínimo. Você não a conhece, mas ela existe. Você começa de um ponto qualquer. O que você vai fazer é uma derivada parcial do erro na vizinhança do ponto em que você está. Isso vai te dar um gradiente. E você vai fazer uma descida do gradiente. Ou seja, você vai fazer uma modificação dos seus parâmetros m e b. Na direção que mais se espera, reduza o erro. Então, se você começa, por exemplo, com um ponto aleatório nessa coordenada aqui, ou seja, que teria um m igual a menos 1,5, um menos 1.1, e um b igual a 5, aleatoriamente você começou aqui. E aí o erro vai ser esse erro médio que está nessa categoria daqui. O que é que você quer? Você quer ir para cá, só que você não sabe para onde ir inicialmente. Então, você vai calcular a derivada do erro em relação aos parâmetros M e B. E essa derivada parcial do erro em função desses parâmetros, ela vai te dar uma direção. Vai te dizer, olha, vá nessa direção. Então, você vai modificar os seus dois parâmetros. No caso aqui, você vai manter o M constante. Você vai reduzir o B de 5 para 4. E aí você calcula de novo o erro. E aí o erro passou daquele erro para um novo erro. E aí, de novo, nessa nova vizinhança, você vai calcular de novo a derivada parcial. E aí, a derivada parcial do erro em função dos parâmetros vai te indicar uma nova direção. Ah, e aqui você vê como a reta muda, né? Então, no primeiro passo, quando a gente estava aqui, essa era a reta aleatória. Aí, no segundo passo, quando a gente reduziu o bias de 5 para 4, a gente diminuiu, a gente jogou essa reta para baixo, mas sem mudar a inclinação dela. Então, já está passando por um dos pontos, mas aumentou a, a distância para a outra. Ou seja, não reduziu muito o erro. Agora, quando você pegar a derivada do erro em relação a esses dois parâmetros, ele vai propor modificar a inclinação da reta. Botar uma reta com inclinação positiva. Você vai passar desse, desse erro para um outro erro aqui. Só daqui para cá. Aqui ele encontrou, ele botou um peso da inclinação igual a zero. Isso aqui já é um erro total menor. Viram? Mas ainda não é o ideal. Se você fizer mais um passo, ele vai provavelmente jogar para cá. Aí ele vai aumentar o valor do peso, do peso da inclinação, e sei lá, talvez aumentar o bias. E aí vai botar uma reta mais voltada para cima, que vai reduzir o erro total. É dessa forma que você está treinando aqui um único neurônio, mas é dessa forma que você vai treinar todos os neurônios de toda a sua rede. Você viu que é uma explicação intuitiva da matemática subjacente. Então, na prática, você, a partir de uma vizinhança que foi selecionada aleatoriamente em relação aos seus parâmetros, você calcula o gradiente da sua função de erro ou loss em função desses parâmetros. E isso permite atualizar os parâmetros numa direção que se espera reduza o erro. Aí você faz um passo nessa direção. Ou seja, você vai atualizar os dois parâmetros, aumentando ou diminuindo o M e o B um, um bocadinho. Não muito, nem pouco demais. Vai você fazer um passo. E uma vez que fez esse passo, você calcula de novo o erro e de novo a derivada da função de erro nessa nova vizinhança. E Ela vai te dar de novo uma outra direção. E você vai fazer então uma sequência de passos. Nessa sequência de passos. Você progressivamente se aproxima do mínimo global, que é aquele conjunto de parâmetros que gera o menor erro total. Então, o passo que você usa chama-se learning rate, ou a taxa de aprendizado. É desejável que você tenha a maior taxa de aprendizado possível para ir rapidamente convergir no erro mínimo, mas, ao mesmo tempo, que não seja grande demais, porque senão corre o risco de você divergir. E tem um erro cada vez maior. Você está fazendo passos grandes demais. A, a intuição que eu mostro para o gradiente é tente imaginar que você está tentando descer de uma montanha, mas você tem uma venda nos olhos. Ou seja, você não sabe qual é o caminho da melhor descida da montanha. Como é que você faria para descer a montanha? Você, botaria, você ficaria parado em uma posição, e com, esticando uma das pernas. Você tentaria ver em torno da posição que você está. Qual é a direção que mais diminui? Que não seja um buraco, provavelmente. E aí você faz um passo nessa direção. E aí de novo você, você sonda a sua vizinhança para descobrir em qual direção é, você desce mais. E aí você faz um passo nessa direção. Se você fizer isso progressivamente, em tese, você vai diminuir, você vai descer a montanha. A menos que você fique bloqueado num vale. E aí, você vai ter que descobrir como evitar esses vales. Do ponto de vista de vocabulário, tem a ideia da época. A época é quando o modelo viu todos os dados de treinamento uma vez. Então, você pode treinar o seu modelo por N épocas. O batch é um conjunto mínimo de dados que você utilizou para uma iteração de treinamento, depois da qual você vai calcular o erro médio e ajustar os seus dados. Ajustar os seus pesos. Então vamos supor que você tenha um batch de 5. Então, você viu o primeiro exemplo, você não ajustou os seus pesos, você apenas calculou o erro para o primeiro exemplo. Depois você calcula o erro para o segundo exemplo, terceiro, quarto, cinco. Quando você teve então os cinco exemplos do seu batch, você tem o erro médio da sua rede nos cinco exemplos. E aí agora é que você vai atualizar os, os pesos da sua rede neural para reduzir o erro na média dos seus cinco exemplos. O que, é que seria ideal? Seria você olhar todos os, os seus exemplos, pegar o erro médio e ajustar os pesos uma única vez, depois de ter visto todos os seus exemplos. Então, seria um peso, seria um passo numa direção altamente confiável de reduzir o erro. Só que se você fizer isso, você vai ter que fazer um monte de cálculos de erro para fazer uma única atualização dos pesos. Isso não é bom. Já se você atualiza os pesos para cada exemplo que você calcula, você corre o risco de fazer um monte de pequenas ajustes que não são o padrão geral dos seus dados, mas são apenas as características daquele único exemplo que você utilizou. Então, o um meio termo é fazer um cálculo por batch. Então, você faz uma agregação de 100 mil exemplos, você calcula o erro médio nos mil exemplos e se ajusta os pesos uma única vez a cada mil exemplos. Essa é a ideia de batch. E o step seria o quanto você ajusta o peso, os seus parâmetros de peso. Então, a cada passo de ajuste, é depois de um batch, você ajusta os parâmetros de peso. De quanto? Do parâmetro da taxa de aprendizado. A taxa de aprendizado é como se fosse um percentual. Que mostra o quanto você guarda dos parâmetros que você já tinha aprendido e o quanto você ajusta com o último passo de aprendizado. Então, se você botasse, por exemplo, um learning rate de 100%, você estaria esquecendo o tratamento que você fez e ajustando os seus pesos, considerando só mesmo o último passo. Se você tiver um, um, um learning rate de 10%, é como se você guardasse 90% do valor dos pesos que você tinha e ajustando apenas 10% da sua intensidade com o último passo feito. E aí eu pergunto para vocês, qual seria o tamanho ideal de passo? Depende da superfície de erro, que você não conhece de antemão. Então você acaba descobrindo isso empiricamente. Então se você tiver, por exemplo, aqui, aqui não é nem a superfície de erro, aqui né? você consideraria uma, uma curva de erro. Se o seu passo for muito pequenininho, você corre o risco de ficar bloqueado aqui. Se ele for muito, muito pequenininho, você vai levar um tempão para chegar até aqui e vai ficar bloqueado aqui. Já se ele for muito grande, corre o risco de você pular e não necessariamente convergir. Então, o que, é que você quer? Que ele tenha grande o suficiente para ser rápido e não ficar bloqueado aqui. Conseguir ultrapassar essa colinazinha daqui. Não ficar bloqueado aqui também, apesar de ser um mínimo bastante íngreme e conseguir passar para cá. Obviamente aqui é fácil de ver porque ele é único de unidimensional. Então você vê que aumentando essa dimensão, você consegue reduzir o erro total. Mas os nossos problemas, eles vão ter como aquele problema lá do MNIST, ele tinha 784 dimensões. Cada pixel aquilo ali é uma dimensão da sua superfície de erro. Então ninguém consegue visualizar uma superfície de erro em 800 dimensões. Então o que você vai fazer é calcular a derivada parcial da função de erro em relação aos, aos seus. É, todos os seus parâmetros da sua rede neural, e com isso, ver em que direção você vai ajustar os seus pesos para reduzir o erro total. Então, a forma como você atualiza os pesos ela é controlada por coisas chamadas otimizadores. A. a a busca pelos pesos ótimos, aqueles que vão ter o menor erro total, é um processo de otimização. E tem diversas formas de você guiar o processo de otimização. Então, você tem diversos otimizadores que usam estratégias diferentes de como variar o passo de aprendizado. A gente não vai entrar em detalhes da lógica de funcionamento de cada um deles, mas, basicamente, cada otimizador. Ele vai conseguir ter um desempenho melhor em algumas circunstâncias e não tão bom em outros. Então, de novo, isso aqui é outra característica experimental, mas tem alguns otimizadores que quase sempre funcionam bem. O SGD é bem simples, é o Stochastic Gradient Descent, que é a descida de gradiente estocástica, porque ela é calculada por batch. E o Adam é um que é um bem avançado que utiliza a ideia de momento. Vamos falar um pouquinho disso acho que. Não, não fala de momento aqui. Mas, bom, a gente vai falar mais, mais para frente. Mas basicamente, é basicamente como atualizar a taxa de aprendizado para que o aprendizado seja o mais rápido possível, que ele não bloqueie nas coisas, nos, nos vales intermediários e que também não divija. É, dúvidas? Sobre otimização, é normal que vocês não tenham ainda uma noção muito clara, que aqui foi um sobrevoo mesmo. É. Então, respondendo ao Maurício, isso é, o gradiente é encontrado por meio da derivada, essa derivada é calculada automaticamente pela plataforma pelo, pelo framework seja TensorFlow, seja PyTorch que dependendo da forma como você constrói a sua, a sua rede neural, isso gera uma função implícita de erro e essa função implícita de erro a, o, o framework